Rapaz, coisa boa, hein? Conversar de muita coisa, dia chuvoso, Tipo de... para o Rio de Janeiro. Estamos é. Como é que era dormir com 16 graus? Opa, Opa eu, gosto, pai, eu, eu, eu gosto do Tom começando assim, né? Que traz aí <risos> essa, <risos> essa alegria para a gente, Suburbana. Gente, respirando fundo, que não, hoje não, o negócio não. é muito sério aqui. Exato. Eu quero agradecer demais a Élica por estar aqui hoje, disponibilizando Imagina. parte do seu dia, do seu conhecimento, da sua agenda, para estar com a gente trocando aqui. É muito bom falar dessas múltiplas suburbanidades, partindo dessa tua experiência, da tua escrita, da tua relação né, política que nasce no subúrbio, mas é melhor ainda conhecer essa história e te perguntar assim sobre várias coisas, Élica, Muito obrigado. Imagina, é um prazer estar aqui. A palavra uma é sua para já dar um salve para todo mundo aí. Nada a agradecer, é uma honra para mim estar, estar aqui. Né, sabe o quanto a, a admiração é recíproca, o quanto que eu admiro o seu trabalho, um trabalho necessário falando sobre os subúrbios né, que a gente tem uma carência desse debate tinha, né, que agora você está você trazendo isso veio uma voz forte, uma liderança forte nisso, conhecendo as meninas ah, aqui um prazer maravilha. gigante, esse espaço aqui mágico, enfim a honra toda minha aqui Élica, a gente vai começar logo fazer uma pergunta que é para voltar à ancestralidade né, suburbana aqui na veia Ótimo. Eu quero saber de onde vem essa herança nipônica, como é que cai Takimoto em Madureira. Eu quero entender um pouquinho dessa trajetória que trouxe ah, você até né, essa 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 história linda que você construiu aí no campo da, do conhecimento, da militância. É, o meu pai é japonês. Meu pai veio para o Brasil com 28 anos, sem saber falar um oi em português, e aí... É, veio, se instalou aqui no Brasil, é, tinha uma política na época de, de incentivo à emigração lá no Japão para vir para o Brasil, com indústrias, com a política que eles estavam é, a se acertando lá na época. E meu pai veio de navio, um imigrante. Quase dois meses no mar, assim como vários imigrantes japoneses. Aliás, a gente está comemorando 115 anos de imigração japonesa aqui no Brasil uhum. esse é. ano. Uma das maiores colônias de fora do Japão, tá muitas, aqui no muitas. São Paulo, São Paulo tem de mais, de mais né? Mas o Rio é. também é. tem é. tem muita a gente é tem. Mesmo. Meu pai veio nessa leva. E aí? Que década é, Já te cortando um pouquinho só para entender. Pode cortar a Você sabe é a <laughs> década. Quando foi o ano que ele chegou aqui? Um, tem tempo. Ah, foi, foi. foi, foi. O ano, eu, eu já soube um dia. Ele tem. Meu pai está com 82 anos, então tem mais de 50 anos aqui no Brasil, então já, já tem, tem um tempo aí. Vai faz, faz a conta. Ih, historiador fazendo conta. Eu sou de matemática você. matemática. Mas aí ele veio e, na ocasião, um amigo né, que trabalhava na. Meu pai trabalhou na Light durante muito tempo até lá de ser privatizada e ele se aposentou e aí um amigo um senhor né, viu meu pai achava meu pai uma figura interessante rapaz novo falava pouco português muito tímido e já né, se é, se apontando se deslocando se aparecendo muito ali né, se destacando muito como um engenheiro que que era e aí ele falou assim ó oh, vai ter um batizado lá em Minas né, se quiser conhecer para passear um pouco aí meu pai falou que ia Aí chegou é, em Minas, Itajubá, sul de Minas, viu uma mulher de cabelos longos, <laughs> né, pretos, era uma história, sardenta, é? olhos verdes, cabeceando bola no meio de uma garotada. Meu pai, o que é isso? Era minha mãe. Ela né? aí... era do Rio? Era, era do Rio, é de Minas, ela? De Era de, não, de Minas, Minas, Minas. Minas Ai, minha mãe de é de mineira. De novo, Ai, meu Deus. E aí. Ele se encantou. Meu pai estava com quase 30 anos e minha mãe com quase 25. Aí se conheceram, acho meses depois estavam casados. Meu pai, é, praticamente, Maravilha. falando sem ainda falar muito português, mas minha mãe falou que não precisa. <laughs> né? A linguagem do amor é universal. Então. <laughs> Bonito. Né? Essa é boa, essa é boa. E aí vieram, para cá, a Light. É, tem, tem uma estação da Light ali em Cascadura e por isso meu pai hum, resolveu né, morar ali pertinho é, da onde ele trabalhava aí compramos uma... Meu pai comprou uma casa em Madureira e assim estão lá até hoje, né? Morei Caramba. 45 ah, é? anos no mesmo CEP, na mesma rua ali. Então já começa essa história aí com uma integração Minas, Japão, <laughs> Rio de Janeiro, é. subúrbio. Não, ah. se fecha o mundo inteiro envolvido, é né? E... e final de semana é São Paulo. E como é que foi essa criação é. suburbana, é Élica? sua... Foi maravilhosa, né? Crescer no subúrbio, ainda mais naquela época era muito bom, era só lembrança boa. É, eu ia é, muito é... na Paulo 1 ali. Polo aquele É. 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 Ah, tinha o Tentudo de, de Madureira. É, é, tem é. tudo Nossa. Que tinha o Bobs ali. É. Então. E tinha os cinemas ali de rua. Exato. Tinha a Madureira. A, é, dois cinemas ali no tem Tudo de Madureira. E os outros dois ali do outro lado. Pertinho do, do Polo 1. É. Né? Então, cinema de rua. A gente frequentava muito o Clube do Sargento também. Ali da Aeronáutica. É. Que era um... Só um referência boa, de adora, né? é. Eu, Eu ia também, né? é. de Sargento. Era. É era um ponte então cara a referência assim tanto na Acho infância é quanto na adolescência assim muito boa né crescer em rua cara, é, filha é, é, brincando oi filha única você... não eu sou número dois somos somos quatro lá em casa então eu sou a segunda é, então eu sempre pergunto dessa infância suburbana porque eu acho que isso vai repercutir muito no teu trabalho né? na tua Total, história meu. enquanto escritor essa escrevivência suburbana né? do Quintal, beleza suburbana árvore, bola corda amarelinha né aquele rocambole na né? nossa é senhora amarelinha. é lá ah, né? na rua. Fazer isso na rua, muito na rua pique muito, taco. É, muito, muito, muito. É uma só taco, lembrança é boa. Taco na rap não. É. de soja. É, a feira né? Caraca, isso aí é, é, é subúrbio na raiz. Vamos até vontade de jogar agora isso, agora Eu tenho vontade. Mas, mas a gente, quando a gente fala de identidade suburbana, que eu acho que é um elemento fundamental, é. né? e quando a gente fala de suburbanidades, que a gente tem que sempre falar né? que existem múltiplas suburbanidades, muitas possibilidades de ler interpretar esses subúrbios plurais. É, e aí eu quero te perguntar, dentro das suas interpretações sobre o subúrbio, quando é que você percebeu que ali era ou existia, de certa forma, para o subúrbio, uma segregação, né? uma certa dimensão assim, que negligenciava, no plano da cidade, esse lugar que, para nossa infância, foi muito idílico, mas que, em um determinado momento, para mim, no caso da transição para a adolescência, era um lugar que era longe de se deslocar, de ir para outros lugares, ou perigoso para os pais, que não deixavam seus filhos vir perto de onde eu morava. Isso aconteceu com você, Élica? Aconteceu. Hum. E, é, é, interessante né você trazer essa pergunta aqui, que foi, eu lembro exatamente quando isso aconteceu, porque eu criança não tinha dimensão disso, né? Eu só era felicidade e estudava no colégio de instrução, que era pertinho da minha casa. E depois num colégio perto ali também, o colégio Pentágono, né? Ali em Vila Valqueire. É... A coisa mudou, eu, essa percepção aconteceu quando passei para a faculdade. Que aí, quando fui fazer física na UFRJ, aí foi a primeira vez que eu precisei me deslocar hum. para muito longe diariamente, sofrer com isso. né? É, então, isso se deu com 17 anos. Ah, e não. estando nesse local, na universidade. Aí eu percebi como que as pessoas enxergavam é, o subúrbio, que aí na faculdade você tem pessoas de vários lugares, né, e como que as pessoas da zona sul, centro, enxergavam os suburbanos. Aí eu comecei a, a perceber isso. E a, e a, a forma é uma forma completamente pejorativa. Hum. Né? Achando que nós, suburbanos, é, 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 sei lá, o pessoal. Não, é, não, não, tem, não tem asfalto, não tem luz elétrica, sabe, não tem água encanada, que a gente Deve toma banho de coca. balde. Não tem construção. É, o pessoal, é, o pessoal ah. tinha medo, muito medo, de cruzar o túnel. Né? as Muito pessoas não, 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 não sabem o que, que são os subúrbios. Né? Então, é, eu fiquei assustada com isso. Quando cheguei na faculdade, comecei a lidar com, com uma, essa galera da Zona Sul que frequenta também, e sabia que o pessoal não tinha noção do que era né? o outro lado do, do, do túnel. Falei assim, uhum. caramba, foi ali que eu percebi. Aí, depois da vida adulta, para frente, só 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 cada, cada dia, cada pessoa que eu me encontrava, né? é, principalmente o pessoal da Zona Sul, eu percebi o, o quanto que a, a, o nosso olhar, né, olhar para os subúrbios era um olhar assim, de uma forma com muito preconceito, é, sabe, você... de pouquíssima vivência e conhecimento. É, e você quando é, já pulei, foi para frente. Vai lá, meu <laughs> filho. Quando você quis lançar algum livro seu, você sentiu algum preconceito pelo fato de vir do subúrbio, querer lançar o ou... totalmente, ou é? totalmente na na própria é, graduação, pós-graduação, meu mestrado, doutorado, é o mesmo. tempo todo. É, eu, eu percebi preconceito eu em sei. relação é, ao suburbano. Suburbano que, é, que, que, no caso, né? eu, eu falo o português correto como uhum. vários muito suburbanos, bem. E escrevo bem como vários Exato. suburbanos, leio muito como vários suburbanos. E isso foi incrivelmente uma surpresa para muita gente. Pô, mas isso você é mora isso. em Madureira e fala tão bem, Sim. sabe? Eu ouvi isso Caramba. várias vezes. E aquele subúrbio não. tem né, o, yeah. o, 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 o subúrbio. O... Com um, mais preconceito que o outro, e né? Suburbano, já reparou? Eu. É, é impressionante ouvir é. essa fala da Élica, até pegando um é gancho que, é. que você está falando, porque ela até se aproxima muito de uma fala que a gente teve recentemente com a Raquel. Né? A gente entrevistou uma historiadora, a Raquel Lima, que também falou a mesma perspectiva é. quando ela saiu da Gama Filho foi fazer uma mestrado na UF, né? No sentido de que, pô, existe gente inteligente na gama, que vem da Gama Filho. Então, Às vezes surgem uns gênios é. lá que you... aí consegue passar como é. se é. não tivesse capacidade. É. É, é, é. e, e o problema é pensar nisso sabendo hoje em dia, né? Hoje a gente tem uma, uma perspectiva clara disso, uhum. mas a gente tem que lembrar que a gente está falando da maioria da população da cidade do Rio de Janeiro, né? Que vivem no subúrbio. Meu Quando a gente fala de mais 5 milhões de pessoas, e é importante enfatizar isso. É importante enfatizar que a cada né, cinco cariocas, três são suburbanos, no mínimo, <laughs> né? Que a gente tá falando exatamente uhum. de cerca de 80% da população. Esse preconceito muitas vezes, ele é apropriado por quem sofre, porque... Ah, então o um lugar é ruim, né? Então, é, uhum. tem isso. E exatamente essa pergunta que eu quero fazer. A Élica, ela vira essa chave, ela começa a escrever é. como uma forma, na minha interpretação, de externar uma série de preconceitos, uma série de coisas que te incomodavam, e entre esses preconceitos, entre essas essas pautas, esses pontos, essa, essa certa segregação, né, é tão clara e evidente que a gente sofre nos subúrbios. É, em que momento você ah, é. pensou assim, não... Não aceito isso, acho que a gente tem que pensar diferente. Como é que foi esse insight todo, todo pra vocês Todo o tempo. Todo o tempo. Até é, hoje. Você até é, até hoje. E a partir do momento que eu, a, gente, a gente se assusta, né? Porque a gente está acostumado, a gente se conhece. Aí quando é, lida vê a, a cara né? é, do preconceito, o olhar do preconceito é uma coisa assustadora mesmo, né? para olhar, ué, você é de madureira, né? É, como, assim? É né? como assim? Como assim? Aí, ao mesmo tempo que a pessoa ficava chocada comigo, eu ficava mais chocada com a pessoa. Eu falei assim, <laughs> né? você é da onde? De Marte? Né? Pô, que papo é esse? Papo torto é esse? Exato. E eu comecei a ver isso e, e, assim, teve um episódio, uma crônica minha, eu, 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 eu gosto de escrever crônicas, eu lamento muito não estar tá tendo mais tempo de escrever. Poxa, eu como... também adoro. Pois é, adoro escrever crônicas. E cron cronista escreve... A Absolutamente tudo. Aí tem um dia que eu fui convidada pra ir pra. pra... <laughs> Começa vi que é bom, né? a São Salvador. Oh. É a famosa. Ah, sim, é a famosa. Que ah, é uma praça beleza, São Salvador. É uma... aí, aí a gente conversando, tá lá aquele pessoal, aquela cerveja artesanal, um <laughs> taça, taça de. Como é que é? isso ah. Como é que é Nem sei o nome. É, é de, de um seco é. Aí o pessoal tá lá, né? Galerinha da, da São Salvador, que eu tenho também muito carinho. Sim, né mas Mas eu, eu é. vi esse episódio ali. Isso foi em 2017, 2016, por aí. Aí, Nossa, <laughs> falar, aí o pessoal tava falando sobre samba e tudo mais, né? Aí alguém apontou pra mim e falou assim, ela é de Madureira. É, mas já... Aí o pessoal vem, né? Aí virou... Fez uma, uma, uma roda, assim, em volta de mim. Aí eu já me sentia um bicho de zoológico, sabe? Vai solar. Pô, é de Madureira. Olha, temos aí temos uma espécie de Madureira aqui. Aí o pessoal fala assim, pô, é terra de Arlindo Cruz, é. né? Madureira. Eu tu não sabia aí, nada de samba. Aí, é, pois é. Eu falei assim, <laughs> não, eu, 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 eu cresci, né? Inclusive, uh -huh. fui né, é, amiga da família do Arlindo e falei assim, olha, é, o... O Arlindo, eu nunca, ele não anda lá em Madureira. Né? Ele tem a casa dele, ele fez, ele fez a música, pessoal. Ah, eu falei assim: não, adoro cartola. Ih, né? Aí eu falei assim. É, pois história, eu falei assim: não, cartola é, é mangueira, é. né? Aí o pessoal ficou assim, não, me conta como é que é. Aí eu falei assim, como é, é, Nossa, como é que é exatamente o quê? Aí vem uma fotógrafa, né? Uma fotógrafa de... Ela fala assim, não, eu sou fotógrafa. Eu posso ir lá fotografar? Não. Aí eu falei assim, Eu, sou Gente, eu falei assim, é o quê? Ela assim, é um bairro, é público. Pode. Ir. Ela não, queria, assim, ver o teu dia a dia, fotografar a sua casa. Aí eu falei pra ela, eu falei assim. Você acha o quê? Você quer ver Xixe, se minha casa é. tem é filtro de né? barro? Se é. eu tomo um banho de balde? É. Né? Eu falei assim é, assim: é uma casa normal. É uma casa normal. E eles começaram a fazer várias perguntas, queria tirar foto com meu Porque eu me senti um bicho mesmo de zoológico, que era uma coisa. Eu falei assim: gente, vamos lá através do. É o túnel, muita falta de conhecimento né? dela. Né? Eu falei assim: vocês têm noção? Eu perguntei: vocês têm noção de quanto tempo é, vocês levam para chegar de Madureira saindo daqui? Não. Aí o pessoal estava chutando duas, três horas. Eu falei assim, não, não tem noção, né? Eu falei assim, de carro, né, sem trânsito, em meia hora você chega lá. O pessoal ficou horrorizado, é. assim, surpreso, com a proximidade. Meia hora? Ah. Só? Eu falei assim, gente, meia, meia hora. É. Cheguei o país carro. em meia hora, é assim. o carro. pois é. Então, ali, é... ali foi um, um exemplo típico. Essa, essa crônica eu escrevi, viralizou muito, que o pessoal, do, do, é, é, os suburbanos, se sentiram muito que bem representados, esse. que muita gente vive isso. Sim. Né? É, naquela ali foi a, a minha bola da vez, eu tá ali, todo mundo me entrevistando, querendo saber como é. Mas ali, <laughs> assim, Deus, esse é um exemplo né, de, de tantos outros, de infinitos outros, de como nós não vou falar somos vistos ou nós não somos vistos né o quanto que nós somos invisíveis uhum. para muita gente e, e o olhar assim é cheio mas pleno de preconceito em relação à nossa produção acadêmica a produção científica à produção cultural então é. quando vem alguma coisa boa fala assim caraca mas de lá é, né exatamente. de lá como se somente o fosse é um lugar no no, no caso no, no município do rio fosse privilegiado para fazer coisa boa Subúrbio, não. se subúrbio só tem gente ignorante, entendeu? É, é triste, né, detectar isso. A é. tá muito é. triste, Acho que né? esse é o nosso maior objetivo até aqui, né, do Papo de Subúrbio. Pra gente mostrar exatamente o que é o suburbano, né? Como não é só... E que eu acho legal também, né? Tudo, o samba, é, tudo a cultura a cultura, Todos os lugares são Tudo, a gente nós trouxemos né? tudo, só que também existe um outro lado também tão bom quanto lá, não que lá seja ruim, é bom também, sabe? É. Em qualquer parte do Rio de Janeiro mais que Mas a gente fica esse... no é muito a locomoção é bem melhor né, do que de Eu sul, vi a né? sua Porque crônica, você a sua andar, você Não precisa você mora, por exemplo, no Catete, ali no centro, né, na, hum, fora do é, Eu tô morando ali agora, no Largo Machado. Então, é, é muito, não precisa de carga, né? Não, eu, só eu vendi tudo. meu carro e até me assustei. <laughs> é a facilidade de estar tá com o metrô perto, estar tá com é, segurança, muito mais segurança, e eu não consigo nem ficar feliz, né? De estar tá, hoje eu tô morando ali no Largo do Machado, mas eu, eu fico assim, caraca, por que que toda hora que eu desço tem tem um carro é, de polícia, tem um segurança presente ali, tem algumas coisas, mas é ali eu vou visitar minha mãe vou sempre, né? E meu filho continua morando na mesma rua e passou para o túnel é aquele esse esse abandono do poder público que agora eu me encontro é nele ideia. e tentando, inclusive, né, modificar isso, que não é nem um pouco simples. A, a gente vai falar bastante dessa situação, uhum. eu quero destacar isso depois, mas ainda quero in, investigar mais umas coisinhas aqui, se vocês me permitem. Vai, vai, vai. <laughs> não, porque assim, é, como historiador, o papo de historiador é sempre chato nesse sentido, né? Você quer sempre ter uma raiz para entender as Ótimo. coisas. E eu acho que as falas de vocês se complementam, né? Quando você fala assim, olha, mas é, entender que os subúrbios são plurais, né? É entender Exato. a própria trajetória da Hélica, né? Então, uma suburbana criada a partir de um pai que vem de uma migração japonesa ah, era era uma... a partir de uma mãe que vem de Minas né que se relaciona pelo subúrbio como trabalhador né da Light uma companhia que chegou no Rio de Janeiro em 1905 então né importante uma companhia centenária também então é importante a gente entender essas dinâmicas, mas também é importante entender essas contradições que a história produziu na cidade. né? Exato. Por que, que o catete é tão importante? Porque a sede do poder republicano, depois de um golpe republicano, né, em 15 de novembro de 1889, pensa: não dá para ficar no centro da cidade perto de favela, de pobre, a gente tem que elitizar. E criar. Não é à toa que, depois das duas ditaduras militares de Floriano e Deodoro da Fonseca, durante o governo do presidente Moraes, já se, já se pensa a mudança da sede presidencial para o Palácio do Catete. É. Ali do lado, obviamente. Uhum. Né, a gente está falando do Largo do Machado, então, toda a estrutura de transporte, toda a estrutura da Avenida Beira-Mar, de um padrão de ocupação da elite, vai se consolidar ali, algo que infelizmente não houve essa consolidação nos subúrbios. Então, acho que tem muito a ver isso. Mas além disso, é, e que eu acho que você pode contribuir com a tua fala, você criou seus filhos nos, nos subúrbios, né? no, é no subúrbio de, da Grande Madureira ali. E eu queria entender também como foi para você né se casar, morar e criar teus filhos ali já tendo essa essa percepção que você já tinha tido de que existe uma segregação né de que existe um, um, um processo que de certa forma colocava o subúrbio em segundo plano na lógica do direito à cidade aí já foi no sentido de aí a gente começa a politizar Sim. né as crianças hum, desde, desde hum. cedo aí se por acaso eu tivesse que passar pelo túnel para ir para um espetáculo infantil, para ir é, para algum evento cultural, que tem muita coisa que acontece mais no centro, zona sul, né? É, eu já ia explicando para eles essa diferença, Caramba. né? Porque por que, ah, que, por que, que acontece é. a nossa a nossa dificuldade de ter equipamentos culturais ali no subúrbio, hum. né? Então, explicando é como é que a coisa se formou, então se dá no sentido de politizar uhum. e de valorizar também né porque no, no subúrbio não acho que é uma, uma coisa não sei se é típica do subúrbio carioca né é, mas essa nossa relação de família uhum. né? é, é algo muito interessante Sim, verdade. que só acontece eu acho que é, não só acontece mas os subúrbios cariocas eu acho que tem muito isso Exato. ali em Madureira eu eu morei numa numa casa de vila e a minha vizinha é, é, às vezes eu chegava, estacionava o carro, entrava na casa dela, ficava tomando café e depois que eu comia, eu ia pra minha casa. <risos> <risos> boa, hein, boa essa Eu ia é pra minha casa. É, <laughs> aí, não, e Mas às é vezes típico. ela tava, é, ela, ela é era do Maranhão, aí eu assim, dona Juliana, ela falou assim, ó, comprei passagem. Eu falei assim, tá, fala o dia. E eu fazia questão de levar no aeroporto e de buscar no aeroporto, Pô, sabe? Ou na rodoviária. E às vezes eu tava saindo é, com o filho pra, pra, pra levar pra escola, meu carro tava enguiçado, eu tava saindo, aí vinha eu sou Ivaldo. Eu falei assim: onde é que você está indo? Eu falei assim: não vou na escola. Eu falei assim, não, entra aqui, eu levo vocês lá. Eu falei assim, não que é isso. Eu, pode entrar, que eu não estou fazendo nada, eu levo vocês lá. E, e se quiser, fica aí, que eu levo Naro, eu levo a levo leva Rideu, levo na escola, não tem problema. Então, isso. Oh, bacana só bacana. Cara, Sonsuza. isso é uma coisa, não, é uma coisa maravilhosa. Mesmo. E também. Coisa é, é, que tinha um bom um, dia, um, né? Boa tarde. É outra lá, coisa. Dia. E até mesmo com os vizinhos bolsonaristas, uhum. né? Que eu morei numa casa de vida que não tem portão eletrônico na minha rua é assalta é, é, salta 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 direto então a gente tem essa preocupação de vai abrir o portão né? Tem que entrar rápido com o carro para não ser assaltado. E idem quando vai sair. Então você vai sair, aí se o cara deixar o carro para trancar o portão, pode ser que perca o carro. Então, às vezes, eu estava fazendo alguma coisa aí, Trantava estudando ou vendo televisão. Quando eu via o carro do meu vizinho é, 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 saindo, eu já parava o que eu estava fazendo para ficar no portão para ele ir embora ou fechar o portão para ele. Ah. Então já era automático a gente fazer isso, cuidar do outro. Sabe? Uma Como... família, né? uma grande família. É, pois é, isso e isso é hoje eu moro no largo do machado eu não, não sei o nome dos meus vizinhos hum. sabe é. É, é, eu, eu... Ah, e, e não sei o nome do meu vizinho mas eu, eu ouço a gritaria deles então esse papo também de falar que o suburbano fica ah, gritando não. eu não eu não ouvia tanta tá gritaria hein? como na minha é. vila em Madureira como eu ouço ali é, aonde eu tô amor. morando aí eu, toda hora eu falo assim: pô, que o pessoal fala que Madureira que suburbano se torna né? grita fala palavrão eu nunca ouvi tanto palavrão como as pessoas brigam aqui no prédio caraca eu falo assim caraca uma é, gritaria e palavrão e baixaria eu falo assim fica falando que isso é coisa de, de suburbano. suburbano agora tu vê isso e eu não que... vi em Madureira e eu que sou suburbana, tô aqui tranquila. É, né? não gritamos até agora. Vamos dar um grito daqui ah, a pouco só para reforçar poxa, o é, arquétipo estereótipo. Já chegou o suburbano. É, pois é. Aí fala, não. ela tá está fazendo barraco. Eu falo assim, ah, tá... é, aí. Agora, é, agora esse parecido. ponto que a Elika tocou, eu acho fundamental. Isso foi bom quando foi catete, né? ah, Davi, eu fui morar no Catete. Você já está entendendo, o, okay. o que, que é? O Cíndico. Ah, ela voltou à ah, história tem do Cid. Ela não é tão alguma... é, ela... na Primeiro, história. Na porque você já veio aqui fazer bagunça, você tá me chamando de quê, gente? Só, só pra contextualizar, tem papos aqui que voltam sempre as mesmas coisas. A Elane, quando morou no Cate. A Elane, não, a Valente quando morou tá no Sububu Elane quando morou em Berlim sempre volta. A gente sempre volta gente... Então, então de se prepare ah, que isso vai vir tá em algum momento, gente, tá, El? tá Vai, mas, mas eu vou pegar um gancho nisso também, De que é um pouco. Não, não, perdi não. Aí, <laughs> dessa Beliano solidariedade, falou, dessa né, integração suburbana, porque isso é característico em lugares, evidentemente. Plurais, mas em lugares onde existe, né? Ou as pessoas reconhecem uma falta de infraestrutura de investimento. As pessoas têm que se unir para fazer as coisas acontecerem. Se você não tem um sistema de transporte eficiente, né? Você vai perguntar para onde o outro vai, que horas o outro vem. Essa integração suburbana que se dá, até mesmo entre a inimizade, você sempre tem aquele vizinho chato. Eu tenho. Mas é aquela senhora que é chata e implicante, mas quando eu vou no mercado, eu sei que ela não pode ir, eu falo: olha a senhora... não vou falar o nome. A senhora não quer o nome uma não falei, coisa, <laughs> Você quer uma carona? É. É. uma carona? é, aquele negócio de, é. A pessoa pode vir já, voltar outra mais para Boa tarde, tudo bem Tá é, é E é uma coisa tão engraçada Que é comum no subúrbio Eu, é, até hoje, na Zona Sul, tinha uma estranheza disso Todo mundo pra mim é tio e tia Porque minha é. mãe falava, fala com o tio, fala com a tia Então eu chegava assim na casa de alguém Tia, mas tia não sou só tia, sou só parente <laughs> né? então, Mas é muito interessante Uma proximidade, é, é, essa, né? Essa é uma relação clássica ah. da nossa sociabilidade suburbana Porque a gente precisou se integrar para resistir né, e se reinventar nessa, nessa integração, nessa <laughs> possibilidade de sociabilidade. É, e eu ia te perguntar isso: essa integração que eu vejo muito sua, com seus filhos, né? não só pela, se, pelo campo da, da, das artes, que vocês estão né, sempre envolvidos, todo mundo tem um, é, um, um quê é musical, legal, um quê né? poético uhum. na sua família. Isso também nasce no subúrbio? Nasce dessa. Porque é uma característica suburbana, fazer festa, se integrar, é. se apresentar. Isso nasceu como na tua família, Élica? Esse teu lado artístico, esse lado dos teus filhos que tocam, que cantam, que se apresentam? Como é que Acho que são três filhos músicos que eu tenho, né? Legal. É, ele, mas eles são assim bem diferentes. O Rideu, mais velho, ele começou a fazer, mostrar que tinha interesse em guitarra, violão, é, e aí eu investi tudo nisso. Ele tem um histórico de TDAH, né? Também não se adaptou em nenhuma escola. Era um, sempre um, foi uma, uma questão muito séria que eu tive com ele o professora Caramba. né? Aí colocava ele para estudar é, na mesma escola onde eu trabalhava. E aí é, o, o rendimento dele era praticamente nulo. É, então, todo mundo ficava me cobrando. E aí, pessoal, me cobrando, e esse estresse a gente leva para casa. Então, a minha relação com o meu filho mais velho, com o Rideu, ela foi um, um tempo abalada por conta dessa, dessa cobrança da escola. E, e aí, até que eu falei assim, cara, se eu ficar discutindo isso com ele, eu vou perder essa relação com meu filho, eu vou é, relaxar ver fazer o que dá para fazer e aí ah, ele vai chegar uma hora que ele vai me sinalizar e ele sinalizou com música e aí eu investi tudo que eu que Pô, eu podia bacana. né é, com com escola de música que também é carente ali né tem Pô. tem poucas escolas ali dificuldade de locomoção uma série de coisas mas aí é, coloquei ele ele numa escola e ele depois disso ele se formou no conservatório é, é, brasileiro de música como bacharel em guitarra hoje trabalha com isso a Nara foi, já foi fruto de madureira mesmo, né? Porque na minha laje eu fazia samba quase todo final de semana, era uma referência. Ah, ali. Que não tem razão, não. Nada, não é, mais né? aí, aí era uma referência. Era, eu acho que o um único momento em que alguns amigos da Zona Sul saíam pra ir, oh, né? né? É, Reclamavam ali... um pouquinho, mas e? É, mas iam, pois Pô, é. Brincando, e tô chegando, tô brincando. E chegavam, mas chegavam lá e ficavam encantados. assim: caramba, que coisa legal, né? Vivendo amizade é, entre os vizinhos. Eu falei assim, os vizinhos não reclamam, eu falei assim: não, os vizinhos eles estão aqui. Eles <laughs> estão aqui. Aí. Inclusive, a feijoada foi a vizinha que trouxe. Né? Aí o pessoal ficava encantado ali e a Nara começou a cantar na laje e depois tomou gosto e hoje está se formando em licenciatura é, em música, também Muito em teatro. Bacana, né? É uma é. série de coisas ali. E, e o que está muito no movimento né do, do hip hop, com rap, né? Tá já fazendo é, beats, ele é beatmaker, Porra, né? Então ai, já está trabalhando com o irmão. Então, acho que acho que o subúrbio de fato, né? Ele trouxe essa, essa né? sensibilidade, não. teve influência na, na. Não tem como não ter, né? Sim. Na, na formação deles. Pô, Érica puxou um lado que eu acho que agora ah. interessa a todos nós, hein? De repente até extrapole, mas vamos lá. <laughs> o lado professor da coisa. Você falou oh. da escola dificuldade de Escola né, que invista em uma formação permanente, completa. Na semana passada, a gente estava conversando com o Abel Luiz, lá, que é o protomusical musical do Loucura Suburbana, não. e fazendo um, um panorama exatamente sobre isso. Ele também é educador, geógrafo. E a gente pensa muito nisso. Né? E não tem como fugir dessa pauta, né? Todos os professores aqui na mesa. Como é, né, a Élica se tornar professora, como foi esse processo para você, assim, quando você identificou que a física ia entrar na sala de aula, e quando você identificou que essa física não era tão bem vista na sala de aula, eu quero primeiro entender esse lado, Élica se tornando professora, para depois a gente falar de como a Élica vê a, a qualidade do ensino, as condições da educação, né, sobretudo pública, no Rio de Janeiro, mas em especial partindo da nossa realidade suburbana. Nossa, é tanto resgate, que pergunta uhum. profunda. Uhum. E, né? e ela é, que é, é, que é um samba, profunda. né? É física, <laughs> história fi, e, é, e filosofia, é. Filosofia. É. filosofia. É um samba. Nossa, é. que pergunta profunda. Olha, <laughs> eu a, a adolescente, eu sempre fui muito inquieta, muito questionadora, como qualquer adolescente saudável, extremamente rebelde, questionando tudo, né? E, e isso passa por buscas religiosas também. Hum. Né? que a gente eu comecei a ler sobre várias religiões é, minha mãe foi freira então, caramba, pois é. Caramba, como? essa daí você não trouxe é, essa informação, é, aí, mais um... é, Tudo bem que ela foi expulsa do convento, mas ela. Não, ela. não foi, foi é ela. Ela foi freira. Então, a minha educação religiosa foi assim: é, muito, né? Minha mãe fez questão de educar a gente com muita seriedade na religião católica, aquela de é, batizada, crismada, indo da igreja todo domingo. Aí eu cheguei na adolescência, comecei a questionar uma série de coisas. Uhum. Né, questionar os padres e tudo mais. Enlouqueci minha mãe. São fogo, cara. Enlouqueci... <laughs> Enlouqueci minha mãe uma série de, de coisas. E aí, é, eu tava numa aula de física e o professor falou que, que física é uma ciência que você compreende a natureza, que oh. você compreende ah. o mundo, que você compreende o universo. Aí aquilo na cabeça, na minha cabeça, que era um caldeirão, foi assim, cara, eu quero isso na minha vida. Não, se eu, se eu tivesse a compreensão do universo, que né? Verdade. O que, que eu tô fazendo aqui, né? Se re, conseguir responder é, o, o que é Deus, todo se meu Deus questionamento existe, vai ser eu vai ter vou, resposta Eu quero que era eu quero aprender, eu quero aprender é isso é isso que eu se, é se é uma ferramenta que me ajuda a dialogar com a natureza e, e compreendê-la melhor eu quero isso e aí o interesse pela física se deu se deu aí nesse hum. nesse momento é, fiz faculdade de física, compreendi melhor a natureza? Não. <laughs> Aí me falaram que eu tinha que fazer um mestrado. Sim, Terminei agora você ia compreender não, eu Compreendi melhor a natureza, não. Me falaram que eu tinha que fazer o um doutorado. <laughs> Terminei o doutorado. Não, então agora eu tenho noção da minha ignorância. <laughs> sabe? Do que eu desconheço. E isso é. é muito bom, porque tem gente que não fez nada e não tem essa noção. É, pois é. <laughs> Olha, que Só que está me perdendo dizia, mais. Sócrates dizia, só sei que nada sei. Assim, então tá tranquilo. É, não, é nós, nós somos. Mas eu tenho dimensão do. do que é, é, eu desconheço, e antes eu não tinha, hoje eu tenho. Né? Mas continuo é, é, sem saber de muita coisa. Me decepcionei com a faculdade de forma nenhuma. Né? Foi, foi uma faculdade que, que me trouxe, que me fez pensar sobre uma série de coisas, que me deu né, meu primeiro emprego, trabalhei como professora de física durante 30 anos da minha vida. É uma história. É muita é. coisa para falar sobre, sobre isso, sobre o currículo também. Porque a gente tem uma política histórica de abandono da educação, no caso do, Total, do Brasil. Um projeto. Sobretudo, um projeto que tomou força durante a ditadura militar. A, que se diga de passagem, onde a educação pública perde espaço para um processo de privatização crescente. E a gente estava falando sobre isso e vai entrar nisso, mas eu quero saber como a Élica primeiro escolheu se tornar uma profissional de educação e como ela, dentro dessa escola, percebeu que. Educar é muito mais do que apenas ensinar conteúdo. Érica, como é que foi isso? Então, o processo. Aí eu fui, fui parar na faculdade de Física e, antes mesmo de terminar a faculdade, eu estava trabalhando numa escola particular. Trabalhei durante dez anos ali na escola onde estudei, Colégio Pantágono, em Vila Valqueira. E também tive duas matrículas é, no Estado, antes de ser professora do Cefete, é, do qual agora eu me encontro licenciada, porque agora estou deputada estadual. Mas naquele momento ali eu começando a, a, a ensinar via apostila, aquele ensino, ensinando com os mesmos livros que eu aprendi, né? E vendo, vendo que as coisas não, não, não avançavam a despeito do mundo estar tá mudando, né? Que aí começa com o advento da internet, as coisas começam a acontecer e a gente dando aquela mesma aula que eu, que eu assistia, Aí eu comecei a perceber uma, uma série de coisas, fiquei incomodada com uma série de coisas. E quando cheguei também é, no para dar aula no estado, foi um outro baque, né? Porque eu estava numa escola ali em Cascadura com duas matrículas ali e assim, verão do Rio e eu dando aula para 30, 40 adolescentes, né, com, sem ventilador. Então, uhum. Eu falei assim, cara, como é que você, para você aprender, para você ensinar, tem que ter uma é, estrutura, claro. né? Tem Sim, que, né? que ter um ambiente para isso. Mano, né? Né? A gente tem que ter paz, tem que ter luz, tem que ter ah. um lugar limpo, iluminado, sabe? Para a gente conseguir conversar é... e não tinha condições, né? Não tinha, não tinha nada, não tinha porteiro, não tinha sequer professor toda hora é, tinha que juntar turma porque tinha uma turma é, que ficava fazendo barulho no pátio porque faltava professor. E aí eu comecei a ver também essa diferença, né? É, no caso de uma escola pública para de uma, uma particular. escola particular em, a, a nível de organização. E eu fui aprendendo ali, né, na, na prática. Aí eu falei assim, caramba, o, o quanto que a gente precisa trabalhar para a escola pública? E eu ficava assim, extremamente, extremamente sensibilizada, porque obviamente nas escolas públicas pô, tem assim, potenciais gigantescos, né? Pessoas assim, altamente tem. criativas, jovens assim, inteligentíssimos. E às vezes a gente vê que não vai mesmo. Que que, o jovem chegava para assistir aula e não tinha, não tinha aula. Ou por uma questão de violência. Sabe? Isso foi me afetando. E foi me, me, me formando politicamente. Né? Eu, eu não tive... É, minha mãe dona de casa, o meu pai japonês. Eu não tive uma formação assim, política. Não sou filha de comunistas, né? Uhum. Né? De, de pessoas assim, de, que estão envolvidas politicamente com pauta. Ou faz, se preocupa com essa formação política. Não, não, não teve disso lá em casa. Então, a minha formação se deu... Na minha vivência como professora. Eu, eu, eu vendo tudo isso. E a parte do currículo era uma parte que me chocava muito, porque eu, eu ficava vendo quanto que as aulas eram desinteressantes uhum, para a molecada e eu ficava o tempo todo tentando me rebolar para me fazer interessante e aí é visita técnica que eu tentei fazer até com escolas estaduais foi onde eu fiz mais visita técnica para tirar os alunos para mostrar o que é uma universidade Sim. né para eles entenderem que eles podem estar ali também que poderiam contar comigo para chegar até aquele e lugar está bem distante deles é e você conseguiu algum efeito ah é, consegui sempre a gente é que sabe é que um professor a gente fazendo o mínimo a gente uhum. tem Olha, né? uma... sempre uhum. sempre eu atinge falo, um coração teve uma, teve uma aluna na minha, que ela. Todo mundo reclamava dela, que ela, ela, ela xingava, ela. ela São os melhores. Aí eu se não sentei um dia do lado dela, eu falei um O que está acontecendo com essa garota? Quando eu sentei do lado dela, ela não sabia fazer conta. Eu falei, gente, eu estou ensinando função. Ela está sentada ali três tempos seguidos. Ela não sabe fazer conta. É, e não se interessa. Depende, não, né? não tem como. Não, não se interessa, tá falando outra língua. Vai, vai, eu, eu tô entendendo que ela realmente ela tá ali, ó, gritando. Eu tô aqui, ó. É, é isso. E você então, assim, não tá me enxergando. E, e, e essas contradições podem ser maiores, ah. porque tem casos de. Essa pessoa não comeu, essa pessoa, né, não dormiu Exato. porque teve tiroteio a noite toda é, na comunidade onde ela um mora, um né? Aula Maria durante muito tempo. Ó, é ó, assim. Ah, professora, eu tô chegando agora, trazendo atrasada pra prova, mas é porque os bandidos entraram lá em casa, tava só eu e meu pai. É, e a gente ficou com medo de morrer a gente ficou a noite inteira acordado junto com eles até eles saírem não, de tem casa muito isso. eu falo, vai ah. pra casa querida, você não vai conseguir fazer prova é, é. aí tem, tem muito isso mas eu, a, a, teve uma, uma, uma mudança de, de chave na minha vida que foi quando eu fui comecei a fazer a mestrado. Eu fiz o meu mestrado em História das Ciências e das Técnicas, de Epistemologia na UFRJ. Fui convidada, eu já era mãe da Nara, já tinha dois filhos morando no subúrbio, hum. ah. trabalhando ali. Eu pensei milhões de vezes se eu ia dar conta do um mestrado ou não. Mas a vontade de estudar era muita. E eu comecei a fazer esse mestrado, que eu fui convidada pela professora Penha Maria, que foi minha professora. É, você vê. Você é professor de história. Olha o que eu vou te falar. Então, eu fiz uma faculdade de física. No final da minha faculdade, na licenciatura, eu tive uma disciplina que chama história da física. Uhum. E ali que eu fui saber que foi contextualizado historicamente. E, e de uma forma muito rápida né, as discussões as equações que eu via nascendo que para mim era de uma mente iluminada sabe e tudo faz parte de um processo histórico Sim. né uhum. aí quando eu comecei a ver as pessoas aquelas contas fazendo sentido na parte histórica dentro do momento histórico aquilo já me encantou muito eu queria estudar mais isso só que aí a vida levou foi uma disciplina só que eu fiz né, na, quando estava fazendo licenciatura em física e aí a vida me levou a sair da faculdade, mas eu sempre conversava com a professora o quanto que eu estava gostando daquilo, pedia mais livros para ela e tudo. E aí quando abriu o mestrado ela me ligou, é, Ela, abriu o mestrado aqui, eu acho que você vai se interessar, que você gostou muito da minha aula e se você quiser eu serei sua orientadora. Caramba. E aí pô, foi muito maneiro é. isso, né? E aí eu comecei a fazer o mestrado em história das ciências que foi muito voltada para a história da física. E quando eu comecei a fazer o mestrado, eu fiquei. Rafael, eu assim, eu ficava. A, a pergunta que me vinha na minha cabeça era: por que ninguém falou me isso falou isso antes? Por quê? Aí eu falei assim: por que isso não é ensinado no ensino ah, médio? Por que isso não está. Né, na minha aula, uhum. porque isso aí eu ficava o tempo todo porque porque era uma coisa o que estava que acontecendo na minha cabeça? Eu estava é, ampliando mas ampliando muito o meu conceito de ciência. Então eu tinha na minha cabeça algo muito nítido a diferença entre ciências exatas e ciências humanas. Assim como foi me falado que existe essa diferença, eu comecei a reproduzir. Bom dia, meu nome é Érica, sou professora de física, física é uma ciência exata. Sabe o que é uma ciência exata? Então, tem é, ciências exatas e tem as ciências humanas. Né? É, Para quem está nos ouvindo, ciências exatas estava colocadas num patamar muito mais elevado que as ciências humanas. Assim eu aprendi e assim eu reproduzia. Sabe? E quando eu tinha. Tive... Como se elas não dialogassem, né? Não só não dialogassem, mas não, algo muito sério aí. Tinha... Algo Hierarquia, muito sério. Não. Como se existisse um Nossa. local. Um, um, um local do saber Onde verdades incontestáveis eram produzidas Então eu tinha essa certeza E quando eu comecei a fazer o, o mestrado em História da Ciência Eu comecei a ver o lado humano das ciências exatas Um lado muito humano e isso modifica muito a minha forma de ver. Quando eu começo, a, que, que, que existia também, né, que a gente faz, fazendo faculdade de física e entra a diferença, é, a, o debate entre ciência e religião, aí muitos cientistas se colocando no pedestal, colocando a religião lá para baixo, aí quando você pega Newton, começa a ler o próprio Galileu. Né, uhum. que coloca o princípio da ação mínima e justifica isso com a ideia de Deus, assim como Newton precisou da ideia de Deus para fazer a física dele, assim como Galileu, assim como Einstein, assim como tantos outros, né? é, e, e a influência, a quantidade de erros que cometeram, de equívocos que, de equívocos que cometeram, então é, isso modificou muito. Eu falei assim, cara, isso abriu, não, sabe? Não. É, tirou antólios, assim. Eu falei assim, cara, isso é uma outra forma de ver ciência. E por que, que isso não está nos livros didático? Aí eu comecei a fazer é, uma, uma pesquisa interna minha sobre é, a história do currículo, como é que isso surge. Porque na minha cabeça... É, olha só, eu tenho vergonha de falar isso, mas eu vou falar. Né? Quando Deus fez o mundo, Deus aqui tomado no sentido retórico, ele criou né? é, o mar, os bichinhos, o céu, arco-íris. E o sistema tradicional de ensino. Né? Eu achava que isso estava posto no mundo. Era dado. Era dado, porque a gente é, vive no, no modo automático. Volto a dizer, eu venho de uma educação que não foi uma educação que me ensinava a questionar muita coisa. Eu comecei a questionar vivendo. Vivendo as escolas, eu entendendo a diferença entre uma escola particular e uma escola pública estadual, que eu vou chegar depois na federal, né? Aí eu comecei a, a, a viver isso, assim, caramba! Né? É, e, e nessa... Quando eu começo a questionar, me perdi. É que eu estava falando. falando é, sobre está falando da importância do, da história para entender esse contexto, isso, aí é. você começa a perceber. Você queria é. colocar no... Ver o currículo ah, ver escolar, o currículo, é. ah, no, no estudo do currículo. Aí é. eu comecei a estudar e eu vi que isso é uma construção... Histórica, cultural, né? O currículo é uma construção política. Ah, okay. Aí que começou, aí começa a, a me sensibilizar para uma série de que coisas. Te digo é... novo ensino médio. É, exatamente. <laughs> é. é uma questão política. É. Aí eu comecei a estudar a origem das escolas, porque as escolas são assim, porque que as disciplinas são compartimentadas do jeito que são, se sendo que o centro do saber é uno, né? É, porque que? Aí eu comecei a entender uma série de coisas. E, e isso, eu questionando, não só isso me, me deixou em crise como professora, Sim. porque eu não conseguia mais dar bom dia para os meus alunos, porque eu não, sab, não sabia mais é, explicar o que era física. A, o conceito de física, de ciência, para mim estava extremamente nebuloso. Né? então eu tive dificuldade até, até entender que eu poderia é, fazer isso também de uma forma diferente trazer isso para a sala de aula e aí eu já estava no Cefet sobre o Cefet quero falar duas coisas eu acho que uma, a segunda eu vou me esquecer mas vamos para a primeira <laughs> né? a minha entrada no Cefet que foi em 2006 eu, eu, eu entrei quando eu entrei é, o diretor do Cefete, na época, virou e falou assim: era um, era, tinham um, mais que uns 100 professores entrando. Ele falou assim: bem-vindo ao Cefete, não sei o quê. Vocês aqui não vão encontrar nenhum professor infeliz. Aqui só tem alegria. Aí eu fiz essa cara que você tá fazendo <laughs> Aí eu falei assim eu, aí eu, Não, não só fiz essa cara, é como, eu eu bom, né? Né? É. como eu gargalhei Como eu gargalhei eu Aí eu falei assim, pô, vi, vi escola particular né? Onde eu não tinha liberdade nenhuma né? Aliás, né, só história Muita história ruim para contar Só história ruim não, eu tenho muita história boa Mas muita história ruim, a minha relação com, com a direção Vi muita coisa feia Que eu não gostaria de não ter visto Não ter vivenciado né? Sobre a educação nas escolas particulares Depois fui para o estado né? Eu, trabalhando às vezes sem condição nenhuma né a gente rebolando Você... fazendo milagre ali né aí chega num lugar fala assim só vai encontrar professor feliz professor e felicidade para mim não eram duas coisas que andavam <risos> juntas <risos> né e aí qual foi minha surpresa que de fato não eu não vi é, professor é, infeliz no ato da, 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 da sua profissão docente, não é na, na prática porque nos é, laboratórios de ponta, um salário decente, tempo para preparar a aula, tempo para almoçar. Aliás, fiquei chocada que eu tinha tempo de almoçar, né? que era uma coisa que eu não tinha. Então, esse papo que a gente está tendo aqui, eu tinha nos almoços nos almoços que eu tive com meus amigos, né? e a gente ficava falando sobre cada um, o projeto de cada um. Era, pô, uma coisa muito boa isso. Só é, quem ganhava era a sala de aula, eram os alunos. Uhum. Né? Em cima disso, é, eu fiz o meu mestrado também, o meu doutorado já estando no Cefet e quanto mais eu pesquisava mais eu devolvia para a sala de aula sobre a minha pesquisa aí foi a pesquisa foi sobre filosofia da ciência aí, aí o nível de questionamento aumentou muito e pelo fato de eu estar no Cefet uma coisa que eu começava a questionar né é, eu falei assim cara é público também né por que que aqui eu tenho tudo e na escola estadual não tem nada né? Isso é tudo público. Caraca. Aí eu fui entender também que era uma construção política, né? onde eu estava. Inclusive, os colegas falaram assim, olha, você tem tudo aqui agora. Porque no governo Fernando Henrique não tinha isso aqui não. não tá o nosso salário era assim, rolo, né? os, os laboratórios era assim, que não sei o quê. Aí eu comecei, essa formação política foi eu como professora. Naturalmente, eu, né? Foi, é. foi naturalmente. Eu me perguntando, no, no, na minha ignorância, uhum. eu falei assim, cara, pô, isso aqui, é ensino público federal tem tudo. Eu falei assim, tem tudo hoje, <laughs> né? Eu comecei a entender a diferença entre escola federal, escola particular, escola estadual, escola municipal, o que é o de campo de cada um, hum. quem toma conta de cada um, quem constrói o currículo de cada um. Isso só é uma parte, Érica. E tem tudo em comparação à precariedade que se encontrava em, no, no, em estado em comparação, porque ainda pode ter muito mais em termos de política, de, de bolsa, de incentivo. Estou né? falando, deixando bem Sim. claro que a gente, que você está falando ah. a partir dessa análise comparativa, né? É, exatamente. É, da, da falta de estrutura. Um, você tem é, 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 estrutura para você trabalhar e outro lugar você não tem e a diferença também de você estar num lugar onde o professor tem tempo de estudar Pô, isso é isso para mim foi muito diferente. Eu teve vivido esse é, estar no, nos corredores do Cefet, ou no, no refeitório, ou nos laboratórios, ou em sala de aula, com vários professores pesquisando e o quanto que os alunos e as alunas ganhavam com isso, sabe? Então é, eu comecei a perceber a importância da gente Exato. fomentar isso em outros lugares, uhum. tanto no, no município quanto no estado. O professor tem que ter tempo de se capacitar, uhum. tem que ter tempo de a qualificação e o estudo tem que ser até até o dia que, que se, corre, se aposentar, né? Ah. É, o ou, ou, até depois eu disso, tá né? tem que estar tá sempre estudando. O professor que tem prazer em aprender vai ter prazer em ensinar também. E, e isso, eu comecei a levar isso como, como bandeira. Isso me trouxe muita sensibilidade. É, agora, a questão, quando eu comecei a trazer história e filosofia para a sala de aula, eu pude fazer isso porque eu estava no CEFET. Sim. E aí foi a minha virada de chave como professora. Eu falei assim, eu não preciso, né? é, eu, eu, obviamente eu tenho que cumprir uma ementa, mas eu tenho liberdade para cumprir do jeito que eu quiser. Então, eu comecei a usar uma outra metodologia. Aí comecei a modificar muita coisa na minha cabeça. E começando pela avaliação. Né? A avaliação foi uma coisa que eu falei assim, comecei a não ver sentido na avaliação. Eu ensinar... Para o garoto fazer uma prova com exercícios parecidos com o que eu estava dando né, é, no quadro. Eu, eu falei assim, hum. cara, isso não é ensinar, isso eu estou adestrando. É, é claro que o adestramento às vezes é necessário para uma prova, por exemplo, de é, concurso. É necessário. Mas não era o que eu estava fazendo ali. Eu estava. A, a minha função como professora de uma escola técnica é formar técnicos de qualidade, com sensibilidade para uma série de coisas. Eu falei assim: então vamos trazer isso, vamos trazer questionamento. Então as minhas aulas pararam de ser resolução de exercício e trazia muito contexto histórico-filosófico e começou a ser uma roda de conversa. E a, e a, e a prova era, ao invés dos alunos terem que responder, eles terem que fazer perguntas. Eles formulavam as próprias perguntas uhum. é, da prova. O que, o que é muito mais difícil... Que bacana! É, <laughs> é eles muito é mais... difícil. E eles gostavam desse novo estilo. pressupõe um entendimento também, para ele ah, reformular, desculpa. Sim. Eles gostavam, né? Sim, foi... Saia daquela linha tradicional que você tá estava... Virei... O, o, o... aprendi aprendi muito mais, né? A foi o, o primeiro dia que eu decidi fazer isso, porque é, é muito difícil, né? Você você sair de um paradigma, Sim. né? Uhum. Que você tem, tem muitas inseguranças. Que a sociedade Então, impõe. eu estava dando uma aula até sobre relatividade, né? é, é Para um, a turma do segundo ano... Então, na relatividade, eu posso dar uma aula coberta de matemática na resolução de problemas, mas eu fui na filosofia, que é algo maravilhoso. Né? Que Se você é, é, entende a teoria da relatividade e, e as consequências disso, por exemplo, o conceito de passado, presente e futuro se torna uma ilusão. Se o conceito de passado, presente e futuro é uma ilusão, se algo simultâneo em um referencial não é simultâneo em outros referenciais, é. É, então, isso vai mexer com o teu conceito de tempo. Se mexe hum. com o conceito de tempo, de causa e efeito, mexe com o conceito de livre-arbítrio, de escolha, de uma série de coisas. Hum. E imagina isso numa sala de aula é fantástico Sim. demais é, ela levar ela esse debate para a sala de aula de uma... e, e, e deixar. Cada um com sua vivência, questionar e perguntar, e a gente, em cima disso, a gente eu, obviamente eu explicava, fazia a demonstração das contas, e para a gente pensar nas consequências disso, as consequências filosóficas daquilo que a gente estava vendo, para o dia a dia, para o conceito de tempo, de espaço, de uma série de coisas. E aí eu passei é, um mês dando uma aula onde eu não resolvi praticamente exercício nenhum. Era só debate. E os próprios alunos estão me perguntando: como é que vai ser a prova disso, professora? Eu não, assim, não tinha ideia. Aí eu falei: não, a gente vai ver, na hora vocês vão ver, vocês vão, podem ficar tranquilos, não sei o quê. Aí no dia da prova eu não sabia o que fazer, porque como é que eu vou fazer uma prova? Não, teve, não resolvi um problema. Uhum. Aí eu falei assim: cara, eu vou pedir para os alunos fazerem cinco perguntas. Aí eu coloquei um texto base, resumindo de relatividade, falei assim: em cima do que você, você é, leu e estudou, debateu em sala de aula, formule cinco perguntas. E aí, é, no início, nesse dia, eu lembro que eu pedi para os alunos colocarem o celular tudo, tudo assim, em cima da minha mesa. Coloca o celular aqui em cima da minha mesa. Aí eles foram colocando, foram sentando, né? Aí daqui a pouco, eu fiquei olhando para aquele celular, para aquele bando de celular. Aí fiquei pensando na minha vida, e um filme passando na minha cabeça. Aí ela quer saber, pode pegar o celular. Aí os alunos já começaram a assim, que professora, é, é um pode pegar, pode pegar essa o celular. Pegadinha. Pode pegar. Olha, você não vai tirar ponto, não. É, pode pegar o celular. Aí é, eu falei assim: pode consultar. Ih, inclusive, aí. pode consultar. Porque eles consultaram muito, Aham. né? Na, na, na aula que eu tava dando. Pode consultar. Eu vou pedir o seguinte: pra se você é, for perguntar alguma coisa, né? Se valer que eu vou perguntar alguma coisa com o Rafael, cuidado que às vezes o Rafael vai estar tá pensando pra você não atrapalhar. Né? Eu acho até que o debate entre os alunos seria interessante para o garoto formular a pergunta dele Mas não, não queria que ninguém conversasse com ninguém para não atrapalhar a concentração uhum. de ninguém Aí, aí o pessoal, né, depois disso, quando, quando eu conto essa história, teve gente que <laughs> Mas eles não colaram? Não tentaram? Uhum. Eu falei assim, não, não tinha o que colar, porque era uma, uma formulação de uma pergunta uhum. E a, o, o nível de debate que a gente fez na sala de aula e o, a relação que eu tinha com eles... Eu acho que passar a perna estava tava difícil, não estava no, no meu horizonte. Poderia um passar a perna? Poderia, hum, paciência. Aliás, eu, eu vi até um, um garoto, né, que eu estava é, no, no Facebook, na época era a rede que estava bombando. Aí um garoto falou assim, pô, a, pro, a professora é, deixou a gente fazer prova com o celular. <laughs> Aí o, o garoto perguntou, né? E eu vendo assim é ao vivo. Aí o garoto perguntou, qual é a questão? <laughs> ele não tem. <laughs> não tem. Aí o garoto como assim, <laughs> ele não tem, não tem questão, <laughs> né? E, e não era só dar o Ctrl C, Ctrl V. E aí os alunos fizeram assim muitas perguntas. E quando eu comecei a corrigir a prova, é, foi foi acho que essa experiência para mim foi única. Eu me emocionei demais corrigindo né, uhum. as questões, o nível de perguntas foi uma coisa assim sensacional. Eu nunca me diverti porque coisa de prova é um é, é um transtorno. Eu cara, a eu assim, eu, eu via, ofício. eu ficava encantada, eu ficava ligando para as pessoas. Aí eu comecei a fotografar para guardar para mim para sempre. Uhum. Aí, não, não só guardei, como, como eu compartilhei no Facebook. E foi uma da, da, das postagens que eu fiz, né, que viralizou muito. Tipo, foi um negócio assim, não sei quantas mil compartilhamentos. E aí eu fui chamada para vários é, canais de televisão, rádio, saiu na revista Galileu, vocês quiserem, inclusive, procurar, né? Questões uhum. de física, relatividade, professora Élica Takimoto, vocês vão ver as perguntas que Até hoje Galileu, lá, que são, É é, que, que, que que tem. Que, as suas perguntas foram muito Legal. boas. E aí, o que o pessoal me perguntava? Quando Programa de rádio. Teve um assim, e aí, professora Élica, como é que você conseguiu fazer isso? Aí eu, ah. propositadamente, né, fingia que não estava entendendo a pergunta, eu falei assim: consegui fazer o quê? Ele, não, isso, né? Que as perguntas foram muito interessantes, você assim, mas consegui fazer o quê? Aí eu, pressionando, né, quem estava me entrevistando, conseguiu fazer aluno pensar. Hum. Ah, porra. Aí eu falei assim: pois é, é adolescente pensa, se você estimular né, esse ambiente de perguntas, as perguntas saem. O problema é que a escola está muito voltada para ensinar o aluno a fazer a dar uma resposta pronta. Uhum. Mas se você estimular a pergunta, a pergunta sai. Existe muita vida inteligente né, entre, entre adolescentes, entre entre crianças. Você pode ter certeza disso. E aí, isso eu, eu me modifiquei. Eu vi que realmente. É, Exato. tá aí. Tá aqui, ó. É é, é. O então, aí isso. vocês procuram que que, que que vale a pena tem também no, no, no meu blog depois eu, eu deixo o endereço aí legal. É, é o nível para vocês verem ele, o nível ele... de pergunta desse aluno. um pouquinho é, então, um é, Aqui tá assim né. Aqui Com tudo é... isso que foi posto coloque é, é, o, o que você você pensa. Vamos ver se tem alguma resposta aqui. Vamos ver, vamos ver. Alguma pergunta? Aqui, ó. É é, exatamente... olha, só, olha só, aluno de 15 anos, é concebível a ideia de tempo negativo, né? Aí. É, essa, essa aqui é bem, bem bacaninha, né? Pela equação da dilatação do tempo, aí coloca a dilatação, aí ele fala assim: quando a velocidade do corpo for igual a velocidade da luz, a gente tem que delta ter isso, ou seja, o tempo para quem está na velocidade da luz é infinito. Aí a pergunta que ele colocou é: Como assim? Como assim? assim? <laughs> como assim? <laughs> o tempo é <laughs> infinito. Como assim? Aí depois ele, é ele coloca, faz a mesma coisa, vai pela equação, que eu fazia a demonstração matemática, aí ele coloca. A forma da contração do espaço, aí, pô, parará, tarará, ou seja, quando o corpo está com a velocidade da luz, o comprimento é, é, é igual a zero. Ele, como, como assim? <laughs> né? Então, ele está. Ele está. Ele está mexendo, está É muita e quebra de tempo, paradigma para mesmo dia. É... Pô. Pode, mexer, é... pode, mexer no, pode mexer no celular, pode começar nenhuma. ainda tem... Não, uma... peraí, é? aqui, ó. É... Que legal. É, é... Se o. Bom, não estou enxergando direito aqui, porque eu com. Aqui. Olha aquela lá A em lá é cima. Também. Sempre imaginei o tempo como um rio. Sempre em frente. Com base no... na, na relatividade. relatividade. Posso associá-lo ao quê? É, essa aqui. Lê essa aqui, por favor. Posso Você consegue. Sobe só um pouquinho, Tom. Essa, isso. Do mesmo modo, que seriam as consequências. Opa, espera aí, cabrera. Do mesmo modo, quais seriam as consequências de se abstrair. Isso para o campo das ciências humanas. Olha só. Aí, ah, e aí, esse, exato, esse menino aqui começa a falar, ou seja, só uma pergunta. Opa! Perguntas... Muito. Opa. Ah, é é bravo é <laughs> se, se a relatividade funciona de maneira hum. diferente para cada observador, se a realidade funciona de maneira diferente para cada observador, não haveria uma verdade, uma verdade só. só. Mais, ver, é, mais diferentes verdades dependendo do observador. Olha. Mas como debater e fazer política, ou como debater qualquer coisa, sem que se adote uma base material Realista, sem que se aceite uma só realidade como Santa Rosa. É, é peraí! É, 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 é oh, gente, é isso. aluno meu, que fazendo essa pergunta caraca. numa aula de relatividade. É ou, é? é ou não é? Não, mas você ah. é você do... ou não é por não, isso? Para... Não é. É. é pra chorar. É. Mesmo. Ou não é de chorar, Exato. gente. Aí eu dentro sabe... daquilo, é. vários, assim, vários coisas. a maioria perguntas. ensina eles a, a passar na hum. prova. A é. pensar. Exatas, né? Isso é maravilhoso. Maravilhosa, os é. filósofos eu, são, são de exatos, né? Eu, eu vou devolver para Élica, mas com uma provocação, porque assim, ela tá num campo de conhecimento técnico, né num campo ah. que a gente pressupõe uma resposta dura, que nem você falou, e ela faz uma reflexão que volta aos pré-socráticos, aquela necessidade que você tinha de entrar no liceu e conhecer a aproximação da matemática. Não dá para saber matemática sem saber história, sem saber física, sem saber da existência humana, né? Então eu acho que é muito bacana você voltar. Mas. Um os a, a, a pergunta é. é faz a gente faz muito isso no mestrado, né? Quando eu fiz mestrado é que você faz o mestrado, mas vem a história Não. da matemática. Aí você começa, começa a ficar brincando, né? Com a, a história da matemática, você estuda lá de trás, e pô, caraca! Não sabe os mata, ah, mas isso, dizer, que os matemáticos Isso você tinha que dar agora. agora é. O ah, é, é, que, que você acha lá? A, ia falar, não, não a minha pergunta é o seguinte: é maravilhoso. Mas dentro da concepção conservadora que a gente tem com relação Exato. à educação, como pais pressionaram direção, uhum. departamento? Como é que foi a repercussão disso para você? Como é que você conseguiu sempre Deus, sofrer Deus, uma pressão? É, é. Duas, duas coisas. Teve o um lado muito bom, né? Oh. É, e teve muito, muitos professores. Principalmente de ciências exatas, altamente conservadoras, que falava assim: você não está dando aula de física, você né? está dando aula de história. Uhum. Aí eu assim: então vem assistir é, uma aula minha. Isso é muito interessante também. Ele assim: ah, o que você faz é, não é físico, o que você faz não funciona. Aí eu pergunto: mas o que você faz? Funciona? O que, que, é, funcionar? <risos> <risos> o que, que é funcionar? Ótimo, ótimo. O que, que é funcionar? É. Ah, funcionar é o, o aluno é, é aprender a matéria. Aí eu falei assim: então tá bom. Aí eu falei assim: vamos pegar um aluno bom seu, um aluno nerdzão, né? Ele tirou sete em física, é nerd. Verde. Sete em física é nerd. <laughs> Aí eu falei assim: vamos pegar. Aí eu falei assim: vamos perguntar para esse aluno se ele vai tirar esse mesmo sete é, numa prova que ele. fazendo a mesma prova agora a prova que ele fez no mês passado, né? Eu comecei a entrar na sala do professor e perguntando, e aí? E aí? Aí ele falou assim, não, mas não, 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 por que, que você ia fazer isso comigo? Eu falei assim, você não tirou sete, Você aprendeu, você estudou. Então é a mesma prova, você vai fazer agora. Não, pelo amor de Deus, mas precisa... não precisa... O garoto ficava apavorado. Aí eu falei assim, que aprendizado é esse que o cara fez uma prova, um mês depois hum. ele, ele se esqueceu. Ele não consegue. Ah, é aí eu perguntava com muito carinho, com muito amor... Para o colega que estava me, me criticando, eu falei assim: o que, que, é, dar certo? Uhum. O que, que é dar certo? O que é dar certo? O que fica retido na cabeça desse aluno de conhecimento? Né? A gente tem que pensar, fazer essa autocrítica também. Uhum. Então, eu fui muito criticada, obviamente, uhum. fui muito mal ah, vista já. por alguns colegas, mas fui muito bem vista também. Uhum. E outros, eu, levando esse questionamento: o que, que a gente está fazendo afinal? Né? O, que, o que, que é ensinar? O que, que é aprender? Aprender é ficar fazendo a, a, a mesma questão, a mesma prova? Agora, o que eu quero trazer aqui? né eu acho mais importante é a escola tem que ser um lugar onde você tem, tem experiências únicas nela ah. então eu comecei já estava a internet já tinha todo mundo com o celular eu não via sentido em fazer um adolescente sair né, de casa, às vezes 4 horas da manhã, 5 horas da manhã, pegar ônibus lotado, metrô lotado, para chegar no Cefete, para assistir uma aula, que ele assistiria uma aula muito melhor na internet. Uhum. Entende? Então eu tenho que oferecer a ele uma vivência que ele só vai ter ali, que valeu a pena ele ter ter saído de tão longe, né? Ele ter acordado para assistir aquela aula. Aquela vivência tem que ser única. Eu acho que isso tem que ser o espaço é é da, da, da escola. E aí entra naquilo que você falou. Ah, pega aquele, aqueles filósofos antigos que estavam se perguntando. Eu acho que tem que ser um local disso, uhum. um local de perguntas, um local, local de autoconhecimento. A escola do jeito que, que é desse modelo tradicional uhum. não é uma escola, não é um local de autoconhecimento, pelo contrário. É um lugar onde você se distancia muito de si mesmo. A partir do momento que você fica estudando várias coisas que não têm conexão às vezes com a tua própria realidade Exato. e fica ali sem questionar nada, só aprendendo a fazer aquilo ali, né, do, do mesmo jeito. É, você não, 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 não aprende coisas Você não se relaciona do jeito que faz As provas individuais né? Então você pensa somente em você Você cuida do, do, da, da, da sua questão Da sua dificuldade E se Eliane tiver com problema, deixa ela é. não, não se mistura com ela não, porque senão você vai se prejudicar uhum. Então a escola vem, Deixa ela se ferrar sozinha tem probleminhas é, aí. Né? Então de, deixa ela, problema dela né? cuida, cuida da sua vida Que ela inclusive vai concorrer contigo na mesma vaga do, da é, faculdade exatamente. Então é, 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 é. é uma coisa assim é então, Mas se eu, se eu é, tô num local onde eu não, não posso me relacionar ou ajudar ou ser ajudada também, né, que sempre é uma via de mão dupla, né, pela colega do meu lado, pela amiga, esse lugar não está me, me fazendo me aproximar de mim mesma, está me fazendo distanciar. E é isso que eu comecei a perceber. Uhum. Eu falei assim, então tem que ser um local onde eles interajam. Aí eu comecei a trazer metodologias de fora, né? É, para a sala de aula, no ensino de física. não é Por acaso, relatividade, deu para fazer essa aula com muito debate. Mas tem disciplinas que eu tenho que, que fazer outro tipo de metodologia, uhum. né? Isso é... dá trabalho, não? Dá muito Nossa. trabalho. Mas, mas eu fazia onde o professor fala o menos possível. Exato. O protagonismo fica uhum. com, com o... quem está aprendendo. Né? Eu viro tipo... É, é, é só uma espécie de maestro. A música toda é tocada por eles, sabe? E, e aí eu comecei a usar essa metodologia, que também funcionou. Ou seja, se eu coloco uma metodologia onde eu forço vocês três a interagirem, uhum. E, e o resultado vai sair desse encontro. Então, não adianta você fazer o seu trabalho em casa sozinho. Exato. Você precisa do Rafael, você precisa da Valesca para você aprender também. Então. Isso são novas metodologias, né? Nossa, eu super concordo, e? eu acho exatamente isso. Eu sempre falo. É ser né? É. A gente hoje aqui tá bombando, Que além do tom, a gente ainda tem aqui, a Elica ainda nos brindou com duas é. presenças aqui. Quem está aqui? É, essa, é o Matheus e a Renata. Ah, Renata, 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 Renata e quero queijo. Matheus não, tô e brincando. Falando do subúrbio, Matheus, tá de onde, Matheus? São Gonçalo. São Gonçalo é importantíssimo município de Janeiro. É, uma, é, é, o, é o nosso subúrbio mais populoso, vamos dizer assim, é, né? É. Para quem diz que o limite é, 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 metropolitano Eu... não tem subúrbio, tem subúrbio <laughs> se integra. E Renata é da onde? Renata mora no Flamengo. Ah, ah, tô brincando. É. Oh, Aqui a gente a tem é preconceito, porque é bom, passou, passou, passou qualquer túnel. Ah, eu vou pela quê? Nunca foi, nunca foi. Não, já foi. a já lanchonete já foi do, boa, do Pará, mesmo. como é que é o nome? Eu adoro aquela lanchonete. Ah, ali Pará, perto, perto, perto perto? Casa do Pará. Casa do Pará. É, perto. Do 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 lá. Lá, tu tem adora. tanta intimidade com o Pará que não é mais lanchonete é casa agora? Eu morava ali perto, eu morava na Rua da Laranjeira Tu morava em todo aquele lugar do Rio de Janeiro, né? Morava em Berlim, morava aí. Rua da Aqui, Fafá de Belém pro Flamengo? Fafá de Belém. O que, que é isso, menino? Vende produtos lá do Pará, lá no Flamengo. A gente não vai fazer propaganda aqui, não, A gente vai fazer propaganda É o TACAKAI. Aquela patinha de cara. A gente não vai fazer propaganda aqui, não. A gente só vai, vai, fazer, propaganda. É. Canal, vai, fazer, vai fazer propaganda quem patrocinar, é. o, canal, propaganda. Hum. Quem patrocinar é. o canal. Tô brincando, é pilha, pilha. é pilha. É. Pode quem indicar também. É que se assim, a gente vai falando, É impressionante a gente atrapalhar, né? Convidar. nós trouxemos aqui a nossa deputada estadual para falar e a gente está tomando aqui a voz. Ela mais nada, ele, olha só, a gente hum. quer falar um pouquinho de literatura. Ótimo. A gente sabe que assim, se, seu nome ganhou notoriedade, eu te conheci a partir dos textos, né, não virtuais, mas físicos, porque eu não tinha uma conexão virtual tão grande, mas é a realmente. literatura, é pouco ainda, né? <laughs> mas a literatura te levou para muito longe, muito. te levou né, não só mentalmente, mas também espacialmente a fazer conexões, a conhecer pessoas, eu queria entender um pouquinho essa Élica escritora, como é que são os teus livros, como é que surge essa demanda de publicar, e depois eu queria entender essa ponte entre a tua produção da literatura e a tua prática militante, política, né? até esse livro mais recente, como né, conversar, debater, dialogar com os negacionistas, que para mim ainda era uma coisa inviável, estou conseguindo compreender a né, tua linha de raciocínio, eu queria que você falasse um pouquinho dessa trajetória de escritora. Maravilhosa, mas, mas... só queria dizer isso. Obrigada. Não mas... tem né? Funk, Mais né? uma Imagina. vez, a pergunta, né, é uma, é, o que meu caçula, ele falava pra, pra, pra mim assim, mãe, eu vou te oferecer uma pergunta. Nossa, né? que eu achei é. você me ofereceu essa pergunta. A pergunta é. é um presente que me fez lembrar, né, de como começou. Bom, é, quando eu fiz o, o meu mestrado, eu, como eu falei para vocês, eu ficava me perguntando o tempo todo por que, que isso não está escrito, por que, que isso não tem no livro nenhum. E meu primeiro livro foi História da Física na Sala de Aula, falando exatamente, tentando trazer é, as histórias para adolescentes. É um bate-papo, é uma conversa entre é, praticamente uma autobiografia, eu narrando as coisas que eu vivi em sala de aula, os questionamentos, quando começava a falar sobre história de, de quem foi. Newton, historicamente falando, Galileu, Einstein e outras figuras que a gente trata no, no ensino médio. Então, só que é, antes de, de escrever esse História da Física na, na sala de aula, foi meu primeiro livro publicado, é, eu sempre li muito. Literatura sempre fez parte da minha vida, a lá em casa... A estimulada em casa Toda, mesmo. mas muito, muito. Minha mãe é, brinqueia por né? então, do livro, né, então era comum chegar lá em casa. Eu lembro de um amigo meu que chegou lá em casa, tipo, sete, oito horas, ó, geralmente está todo mundo com televisão ligada, novela das sete, novela das oito, e estava todo mundo na sala lendo. Ele, caraca, que silêncio, vocês não tem <laughs> televisão aqui não? E estava todo mundo, era um, né, na época éramos eram três, né, que a minha, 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 minha irmã caçula nasceu muito depois... E a gente estava todo mundo lendo. Era minha mãe e nós três, cada um no canto da sala, todo mundo se divertindo muito. Né? A mente estava com muito barulho, mas ali do lado de fora, aquele silêncio. Então era muito comum a gente se divertir e, e ler todos os dias e ler muito. E quando você mexe com uma arte, não importa qual seja, você tem vontade de participar dela de alguma forma. Né? Se você gosta de rock, você vai querer aprender a tocar uma guitarra, uma bateria, cantar ou ter uma banda. Isso vem naturalmente. Se gosta de teatro. Você vai querer ser um roteirista ou iluminador, ou ser ator, Não ser nada atriz? Nada. Assim vai. Eu era, estava na literatura, mas eu é, queria muito escrever. Né? eu já estava acho que muito influenciada pelo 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 pela leitura pelo olhar de, de cronista né de, de poeta que você aprende a ver o mundo de uma outra forma quando você lê muito literatura né e eu estava muito assim mas eu, eu tinha muito medo de escrever porque eu colecionei zeros em redação <laughs> né na escola olha por quê Rafael? É, por, por, por quê por quê dois motivos eu escrevia muito em primeira pessoa hum. e isso é um pecado mortal hum. né é, e fugia do tema do, Dois pecados mortais eu cometia Aí, fale sobre isso Eu não estava afim de falar sobre aquilo Aí eu escrevia sobre o que desce na telha Ótimo. E aí, ah. é, nunca ao invés de... Quer dizer, eu não sei se também a, a, a redação era, era né, é, passível de elogio Mas nunca vi nenhum professor elogiando Era só... Né, Porra, quantas vezes já te falei que não pode fugir do tema? <laughs> tá errado. Já. Ah, pô, mas nem leu o que eu escrevi, né? Nem leu o que eu escrevia. Ele, pô, mas começou a primeira frase, não... não eu, sabe, eu tinha às vezes escrito alguma, alguma crônica Sim. ali que me deu, mas... Enfim, então eu, como eu colecionei muitos zeros, eu achava que eu não sabia escrever. Caraca. Até que um dia eu me mudei para essa vila em Madureira e eu vi umas coisas ali. Acontecendo coisas que só existem nos subúrbios cariocas, como eu falei, né? É um, um momento assim de muita, muita amizade, de muita fraternidade. Foi a gente tinha brigado os vizinhos todos durante o dia, é por causa de lixo, por causa de música alta. Um colocava música evangélica, outro queria colocar funk, e era uma tava lá. Não foi, foi um dia tenso na vila. E todo mundo se gritou muito com o outro e xingou muito, bateu a porta na cara do outro. Aí, só que à noite, cara, eu nem sabia que só que à noite, teve um balão, um balão bonito que subiu no céu. Né? E aí, o vizinho saiu e gritou, olha o balão, aí começou a tocar a campainha de todo mundo ah. para ver o balão. E a vizinha que tinha brigado com a minha filha, que estava jogando bola na frente da casa dela. Pegou a minha filha no colo e colocou ela bem no alto pra ela conseguir ver o balão. Todo mundo esqueceu, né? Oh, todo mundo abrindo. se esqueceu. <laughs> e eu fiquei, a minha casa né, tem dois andares, eu fiquei ali de cima e vendo aquela cena, todo mundo ali embaixo. Olhando o balão, todo mundo com o olho brilhando e o pessoal assim vem ver Élica, vem ver e eu fiquei extremamente emocionada hum. que durante o dia foi um inferno. Aí eu e você assim, tem a sensibilidade que nunca mais você falar, né? É, e você é... tem a sensibilidade de perceber isso, né? Isso. É legal. E foi a minha primeira crônica escrita, beleza suburbana, Sim. né? Ai, que e eu fiquei assim, fiquei extremamente emocionada, não consegui descer vendo, falei assim, caraca, que coisa linda isso, hum. né? E eu sabia que aquele momento foi um momento único. Aí eu, eu resolvi é, escrever depois que eu parei esse primeiro texto. Aí eu, eu, eu resolvi mandei para um amigo meu, Paulo Andel, que era na na época era ele é escritor, né? Ele já escrevia muito. Mandei muito timidamente para ele, imprimir, né? Com vergonha. Ele falou assim, Élica, você não para de escrever nunca. Você é, me lembrou a Zeligatay e é. ele me remeteu a, simplesmente a escritora que eu mais amo no mundo. Acho que inclusive foi fui influenciada por uhum. ela mesmo, né? Tive influência dela tanto é que ele, ele se lembrou dela. E sobre Zeligatay posso depois é, uns cinco minutinhos contar uma história minha com ela. Oh. E aí hum. é, eu eu Comecei a escrever, então assim, aí eu me vi como cronista, a partir daí eu comecei a escrever vários textos, é, que fui colocando no blog, que hoje estão todos no elicataquemoto.com. Minha vida é um blog aberto. Opa, é... Tom. Eu te conheci é, é através das suas crônicas. É, então, aí quando começou o Facebook, eu comecei muito timidamente. A colocar textos meus. Achava que era muito prepotência colocar um texto escrito por mim no Facebook. Comecei a colocar, e o Facebook, é, é, que era a rede social que bombava na época, a rede social te dá um retorno rápido. né? Então o pessoal começou a comentar, elogiando muito e compartilhar. E isso foi surgindo sem que eu pedisse, aliás nunca pedi nada, compartilhe, curta, nunca pedi nada disso nenhum texto meu, e isso foi muito orgânico, é é, essa, é, essa, é essa, é essa esse, é, hoje em dia o minha vida é um blog aberto, é, é como se fosse a minha casa, que é legal. um lugar assim que eu trato assim com muito carinho, né, com muito amor, às vezes eu coloco, tenho escrito muito pouco, muito pouco é. por falta de tempo, mas o pouco que eu escrevo eu coloco aqui. É difícil eu colocar, por exemplo, em rede social hoje, uhum. porque porque enfim, me tornei agora ah, uma sabia, figura pública, uma deputada Olha estadual. Que é linda. Voltaria é. É, Olha que foto. É, meu ah, tá, cabelo é que colorido. que, é, que legal. É, cada um tem cabelo de uma cor. Então, é, eu eu escrevo agora muito pouco, pouco uhum. que eu escrevo eu não publico é, tanto em rede social, porque porque o mundo ficou muito hostil Para uma figura Sim. pública hum, como eu, hum, né? Eu entendo. É, a cobrança é muito é muito muito forte. É, por exemplo, eu coloquei uma foto eu, eu pedalando. Né, no final de semana. Hum. Aí vem gente falando: pô, foi para isso que eu elegi você? Para ficar pedalando é. na rua? <laughs> Sabe? É. E com depois de volta uma volta semana que massa, eu tive. Né? assim, Uma semana assim extremamente tensa. Eu entendo essa cobrança, acho que a cobrança é legítima, mas é, eu, aquela exposição que eu fazia em rede social, com os uhum. filhos, com tudo, eu não faço que a impressão que dá é que eu só estou fazendo isso. Eu não estou fazendo Sim. tantas outras coisas que eu faço ao longo né, da, da semana, uhum. de segunda a segunda. E aí é, é, o, o nome foi aparecendo muito, sabe, Rafael? Foi, foi ele foi, foi ganhando é, notoriedade, foi, né? Você me conheceu, outras pessoas começavam a me convidar para algumas coisas. E eu escrevendo cada vez mais, aí uma amiga minha, inclusive, falou assim, Élica, vai abrir um concurso da Saraiva. Eu acho que tem tudo a ver com você. Aí eu falei assim: Ah, é concurso? Eu imagino, eu não quero, né? Concurso. É, é aí, aí ela falou assim, aí Fazer no, no último dia ela falou assim: vai lá, Élica, se inscreve. Aí era assim, quase 11h59. Nossa! Eu, eu coloquei assim, selecionei várias crônicas no meu blog. Não tinha nem título para o livro. E o livro ficou Minha Vida é um Blog aberto. É. E é, eu submeti. E ele ganhou o prêmio Saraiva Literatura. Era 100 é. anos de Saraiva. E foi, foi assim, um mega evento lá em São Paulo, sabe? Com, com, com bandas tocando, que não sei o quê. Foi. E aí eu, eu, eu recebi Ali um prêmio foi a de literatura. Vez que você, você viu que a tua literatura estava repercutindo assim. É, o livro é utilizado além do em escolas. Que você é, ah, aí eu falei assim, cara, eu o acho livro que então. Tá aí? Esse, esse, o Minha Vida é um blog aberto, não, não. Então, eu falei assim, esse, então, acho que eu, acho que eu sei escrever. <laughs> né? <E> eu comecei, <laughs> eu acho, é, eu comecei a, a tomar gosto por isso e fui escrevendo. Até que veio 2016. E eu já estava tendo é, um, um cronista, ele escreve é, sobre tudo sobre alegrias, sobre emoções, sobre raiva, sobre tristezas, sobre saudade, sobre medos. E aí quando veio 2016 e antes de 2016 2013 mega manifestações pelo Brasil, eu comecei a escrever muito sobre isso. E os textos também viralizaram da minha análise política que eu estava fazendo daquele momento. Quando veio 2016 golpe, eu também comecei a escrever hum. muito sobre isso. E eu como professora da rede federal de ensino isso é muito importante falar com é, essa minha virada de chave na, na, na educação novas metodologias uhum. em sala de aula eu fiz uma palestra todas as ciências são humanas inclusive as exatas essa palestra correu o Brasil eu fui chamado é, é, para vários institutos federais universidades pelo Brasil inteiro e eu ia é, para dar palestras sobre falando sobre isso uhum. que a gente conversou aqui uhum. mas é, é, explicando como é que a gente pode modificar a forma de dar aula fazendo com que professores e jovens repensassem né, o nosso o nosso modelo de ensino uhum. trazendo o que eu aprendi sobre como se construiu a escola que é uma coisa política e quanto que a gente tem que estar Sim. atento politicamente claro. então eu não estava ainda afiliada ao PT não estava nada disso mas estava pelo Brasil dando dando essa palestra e conhecendo os institutos federais então, isso também, essa formação, foi natural. E quando eu chegava no Instituto Federal, o Instituto Federal lá de Farroupilha, e se você pegar o um mapa de onde tem Instituto Federal no Brasil, você vai ver o Instituto Federal no Brasil inteiro. Nos rincões do Brasil tem lá o Instituto Federal. Eu, eu, eu chegava, às vezes, eu viajava de avião, pegava cinco horas de carro, para dar uma palestra de uma hora. Aí chegava lá. Eu queria conversar com o reitor, com os alunos, como é que era aquele ambiente, né? E ouvia como o Instituto Federal uhum. modificou a vida de toda a comunidade local, uhum. modificou a vida dos jovens, modificou a vida dos professores que estavam ali dando aula, oh. né? E, e aí, eu comecei a ficar encantada com, com essa, essa, essa filosofia, essa essência do Instituto Federal. E eu queria muito trazer para pro, pro, o pro mundo estadual também e uhum. municipal, essa né, os Expandir, professores, né? pesquis, é. pesquisadores e tudo mais. né Então, eu já estava pensando em como, como fazer esse, esse diálogo, né, de como poder atuar nisso. Em 2016, quando veio o golpe, eu estava coordenadora de física do Cefet. E aí, eu comecei a ser chamada para várias reuni reuniões extraordinárias para falar de orçamento, queda de orçamento. Hum, tá. Conforme eu estava vendo essas reuniões, eu começava a entrar em desespero. porque assim, cara, se está acontecendo isso com o CFS, está acontecendo isso com todas as universidades Sim. e institutos federais que eu visitei. E isso vai ser... Aí eu já estava assim, se Lula não for eleito, ou se não sei quem for eleito, é, é cara, isso vai acabar. E vai, uhum. e quando isso acabar, é muita coisa que vai acabar. É, é muita você... coisa que vai pro ralo. É o que a gente tem de qualidade. Lembra que quando eu falei que quando eu entrei pro Cefet, o professor, o, o diretor falou: "Você não vai encontrar professor aqui infeliz". É uhum. claro que é, é retórico isso, mas é muito verdade, uhum. sabe? A, a realidade, tava... né? É, você Porque, vê professor de ensino você médio, quando você tá no ensino médio, quando eu entrei no ensino médio, você não tinha tantos institutos federais assim, na época de Fernando Henrique, né? Ah, ah, isso sei, veio com o governo PT, se... é. O PT que ele vem se espalhando. É, vem, e eu visitei e vários institutos. Ah, tu é. falou, né? Agora... É, e aí, e aí, é... e aí que aconteceu, né? Olha como é que a vida de escritora se, se, está tudo interligado. E aí, eu, eu comecei a ganhar projeção no, na, na, na rede social. E aí, veio uma pessoa querendo ser meu agente literário. Eu achei isso muito chique. Um quer... suburbano, uma pessoa de Madureira, <laughs> uma ter liberado, um, agente, né, um agente literário. Eu achei isso chique pra caceta. Eu falei assim: eu quero essa vida para mim. Quero... Né? Quero... Aí, aí ele falou assim: vem aqui pra gente conversar. Vem aqui aonde? Lá no Leblon. Hum... Aí, numa livraria do Leblon. Aí fui eu. Aí levei meus materiais, eu estava com dois livros, acho que publicados. Né? Aí levei né, uns, uns cinco livros, né? Aí coloquei na mão do cara, ele, ah, eu vou avaliar, porque eu estava vendo é, a rede, não sei o quê. Eu vou avaliar. Aí ele ficou com o livro, ficou uns três meses, aí ele me chama é, de novo. Olha, avaliei o material. Você pode vir aqui conversar com a gente? Aí, aí eu falei assim, posso. Aí era tipo assim, um apartamento lá em Ipanema, Ela, vamos, vamos no meu apartamento. Era beleza. Aí cheguei lá, tinha mais umas duas pessoas com uhum. ele. Aí ele falou assim, então, a gente avaliou o teu material, aliás, queria te parabenizar, você escreve muito bem, diversas coisas diferentes. Mas olha, tá. Uhum. A gente olha a tua rede é, social, aí tem médico cubano, aí tem Bolsa Família, aí tem não sei o que. Ele cara, fica difícil te vender assim. É muito... aí, Caramba, assim. Aí, imagina, eu ouvindo isso, Rafael, aí eu falo assim, fica difícil te vender assim, porque você é, não tem um, um, um perfil, porque, olha aqui, fulano de tal, dá uma olhada aqui no fulano de tal. Ó, fulano de tal dá pra ver que ele é um educador. Você olha Mas... na rede dele, Mas... só tem falando aqui sobre educador. Olha, olha aqui, essa aqui, por exemplo, você vê que ela fala sobre cozinha, vamos supor. a ah, essa aqui só fala sobre cozinha. Você vê que ela é uma cozinheira. Então, as pessoas que querem cozinhar, vão nela aqui. Não dá para separar a política disso. É, não aí não. Aí ele falou assim: olha é no teu, tem de tudo. Então, como é que eu vou te vender? Fica difícil. Você tem que definir uma personalidade. Né? Nossa, aí eu ouvindo aquilo eu você falei assim, tava porra, quieta, saí de madureira eu, gente, eu, um porra, aí eu assim, cara eu saí de madureira <laughs> e eu tava assim muito animada porque volta a dizer né minha mãe né dona de casa meu pai é japonês não sou filho de de ator de artista de escritor né é, então não tinha relação então é, eu, eu, eu tinha batido na porta de várias editoras, mas se você não tiver aquela né, aquela pessoa para te apresentar fica difícil entra numa fila que é uma fila gigantesca, né? Aí eu aí eu estava muito animada de ver os, que na, na perspectiva de ver meus, meus livros publicados, é. porque uma coisa é você escrever e para quem escreve sabe é um momento que você fica muito só pesquisando, fico horas, dias, meses, né? Pesquisando, mas a magia não se completa no ponto final. A magia só vai se completar se você tiver pelo menos um leitor, claro, que leia com a atenção o que você escreveu. Exato, vale a pena. E eu, porra, tava com sei lá vários livros na gaveta, né? É quanta energia desperdiçada ali que eu queria publicar. Aí eu tava, eu saí de casa, sabe, naquela esperança, cruzando aquela porcaria daquele turno rebolso, Pronto, eu ouvir. já eu <laughs> assim. Aí quando o cara falou, eu falei assim, cara, um balde eu vou, de água cara, fria, porra, né? ouvindo isso, eu, e assim, ouvindo, né, com aquela cara assim, né, de paisagem. Aí eu virei pro cara e falei assim, mas se eu não escrever sobre política, eu vou escrever sobre o quê? Aí ele, olha a resposta. Ele, você não é a professora? Fala sobre educação. Mas... Aí ele falou assim, você não é mãe? Fala sobre você como dona de casa, sua relação com seus filhos. Você não é esposa? Você pode falar, fazer uma relação pro teu público feminino falando como é que é a vida, não sei o quê. É Aí política. começou a me dar umas ideias, né? Aí eu falei assim. Queria botar nas caixinhas. Me botar na caixinha. É. Todos esses assuntos têm política. Né? Aí, então, aí é, eu, eu lembro que, que era um dia como hoje, com muita chuva. Aí eu saí daquele apartamento. É, eu lembro que o carro estava estacionado na, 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 na rua e eu não conseguia nem entrar no carro eu sentei no meio no meio fio a chuva Choveu. caindo na minha cabeça ah, eu nem entrei no carro eu sentada no meio fio chorando mas chorando chorando, chorando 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 até conseguir entrar no carro né respirar para entrar no carro e voltar para casa chorando por que, que eu estava chorando né porque é, eu tinha que ter uma decisão tomar uma decisão ali e e a decisão que eu ia tomar era uma decisão assim extremamente dura para mim que era não ser publicada. Eu não ia uhum. parar de escrever sobre política. Ele estava falando para eu arrancar minha cabeça. Né? É, eu falei assim, N -n -n enfim, né? é o que é a nossa cena de suburbano. Né? Eu ficar ter esses livros todos é, sem ser publicados. E aí dormi, acordei e escrevi um texto. Não, não. E o texto que eu escrevi foi falando assim. É, então, estive com a gente literária, ele falou para não falar sobre mais sobre política, falou para falar sobre educação. Então, vou falar sobre educação. É, é, foi graças ao governo do PT, né, que no Instituto Federal, que tarará, que o salário foi assim, para os professores, é, tarará, foi no governo do PT, política das cotas, foi no governo do PT. Não. É, vamos falar sobre eu como dona de casa. Então, Lúcimar trabalhando na minha casa há 20 anos, foi no governo do PT, que ela teve o, o um emprego dela reconhecida, nem... que não sei o quê. Aí vamos falar sobre eu como filhos. Então, é, era 2016, aí golpe, temer. Eu falei assim, então, é, meu filho está se formando agora, mas graças ao golpe que nós tivemos, ele não vai ser, vai saber quando vai se aposentar. Aí eu fui falando sobre tudo. Eu falei assim, então é isso, gente. Eu não vou falar mais sobre é, política aqui com vocês, eu vou falar sobre isso. E é claro quando eu fiz isso, eu, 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 eu compartilhei já mandando para esse agente literário, né? Que entendeu que eu estava rompendo o contrato ali. E... E, enfim escrevi o texto chorando na força do ódio e, e né publiquei o texto viralizou imagina viralizou mas viralizou muito eu não vi esse texto vou e procurar estava em Berlim tá não eu adoro vou procurar vou mas procurar. foi esse texto que tocou o telefone chegou lá de casa chegou Ai, meu Deus chegou era quarta-feira de cinzas de 2017 com o telefone lá de casa. Aí falou assim: É, Élica? É, é, peraí, que tem uma pessoa aqui que tá querendo falar com você, do Instituto Lula. Aí, aí eu. Aí eu falei assim: Tá. Aí vem, companheira Élica? Gente, eu não sabia disso. Aí Sério? Eu, aí eu falei assim: Não, não é possível pegadinha assim, hoje agora no carnaval. É, porra, eu tô é, merda, mãe, né? é, todo mundo imita, todo né? Aí João, eu, eu falei assim, eu falei assim, não, pois é, eu, eu já era alvo de de hater e tudo mais, eu falei assim, não, e todo mundo imita o Lula. É eu falei assim, deve ser alguém me sacaneando, é legal, né? né? Aí eu falei assim, não, eu falo assim, cara, não vem me sacanear essa hora, não, não sei o que. Pô, Aí ele falou assim, era? larga de bobeira, companheira, sou eu. Isso foi o título de uma outra crônica que eu escrevi. Deixa de bobeira, companheira, sou eu. <laughs> né? Aí eu, eu falei assim, ai meu Deus, é o Lula! Tu chorou? Como é que Porra, quem meu Deus. Aí eu assim, né, eu lembro que eu fui para minha janelinha lá, da mesma que eu vi o balão, com as pessoas lá embaixo, na minha vila. Eu assim, eu não posso perder essa oportunidade. Eu não, aí pensando comigo, eu não posso Sei. desligar esse telefone e me arrepender de coisas que eu não falei. Uhum. Eu tenho que manter a calma e falar tudo o que eu quero falar para o Lula nesse momento. Uhum, aí bom. falei muita coisa, né? Em nome de todas toda a juventude que eu vi se formar é, no, no Cefet de todos os institutos federais né da, da, dos alunos cotistas que eu vi que, que se legal. não fosse o Lula não teriam essa oportunidade sabe é, da, do meu doutorado é, da, da Lucimac, que teve várias empregadas domésticas, é, uma série de coisas. Eu agradeci. Eu lembro que foi fevereiro, um mês anterior, a esposa dele tinha falecido, Dona Marisa. Uhum. Dei meus sentimentos para ele, perguntei sobre é, se ele pretendia, se ele viria candidato a presidente, como é que estava a perspectiva. Foi uma conversa assim extremamente boa. E o Lula me jogou lá para o alto. Que legal. Falando que eu falei assim, companheiro, eu percebi que o teu texto foi uma tentativa de censura e que você foi extremamente inteligente, sagaz. A forma como você respondeu a isso, estou é, vendo aí uma uma força muito muito potente. Queria é, te parabenizar por essa força, dizer só para você continuar e é que não sei o que foi um pé de coisa. E depois me convidou para ir lá no Instituto Lula, né que eu fui fui a seguir com, com os meus três filhos e Lucimar né, é, para conversar com Lula, onde eu falei: vou me filiar. Ao PT. E tô crente que ele falou assim: ai, que bom, venha, Élica, eu te amo, te adoro. Ele falou assim: pra que tu vai fazer isso com a tua vida? <laughs> aí eu levei um susto. E aí, foi aí que época, Foi quando? 2017. Nossa, tava 2017. 2017. Só... É. Né? aí tava tomando só. Aí ele falou assim: É, foi. Ele falou é. assim: Élica, a Marisa morreu porque. Os ataques aqui são muito violentos. Hum. Num momento como esse, você colocar uma foto minha com você na tua rede, primeiro que você vai perder essa quantidade de seguidor que você tem. Eu digo, segundo, que você vai ver o que é o ódio. Você vai ver a cara do ódio. Aí eu falo assim, você que está com a sua vida aí tão em paz e que não sei o quê, aí vai sair desse, dessa vida para entrar pro PT. Aí eu, aí eu pensando, né? Porque eu saí de Madureira mais uma vez. <laughs> fui você com o um carro, sabe, com os meus três filhos. Brigando no carro, né? E Lucimar <laughs> aí dormindo um cafofo lá que me emprestaram, né? É, é... Eu falei assim, cara, eu viajei tanto levei multa porque eu cheguei, <laughs> levei multa, duas multas na sabe. estrada para ouvir isso. O que eu sou capaz, né? Olha o que, é, que eu pra passei só para vir aqui. Aí eu falei assim, presidente, olha só, eu, eu não vim aqui, é, eu, é na, eu, agora vendo você falar, eu tô tô percebendo que eu não vim aqui para pedir para pedir conselho. Eu vim aqui para pedir a tua benção, mas agora se você não quiser dar, vai ser sem a sua benção. Mas eu vou entrar. E esse papo que você está falando que eu vivo em paz dando aula é, é uma ilusão da tua cabeça, porque aí eu falei para ele 2016 golpe, tarará, eu tô, eu visitei, falei dessa, de quantos institutos federais eu visitei e tudo mais. Eu falei assim tudo isso está ruindo agora e eu sei o impacto que isso vai ter para a sociedade. Eu não estou em paz. Todo dia eu olho o jornal, é um ataque diferente que o Instituto Federal, o Cefete a Universidade está sofrendo. Aí eu falo assim, se não for você o presidente, se eu não puder fazer nada para me, me, é, me somar politicamente, né, com a tua bênção vai ser sem a sua bênção. Mas agora você foi fazer o favor de me ligar? <laughs> não pediu nada? Não pedi. ah, agora, de uma porrada, gente. Me procurou, me convenceu que eu tenho é, possibilidade Potencial. de fazer essa luta é, de uma forma é, é, mais efetiva dentro da política e agora eu quero fazer. Aí eu falei assim: não, se você for entrar, então vai ser é, é, em grande estilo. Porque okay. aí é uma escritora. Né? É, uma mulher, é uma pessoa que vem da academia entrando para um partido num momento como esse. Então, se você for fazer isso, eu quero estar ao teu lado. E ele falou assim, eu posso assinar a tua ficha de filiação agora? Mas eu não quero. Vai ser ao teu lado, é com, com todo o PT presente do Rio. E assim foi na quadra do Império serrano no Congresso Seu da filho, CUT. <laughs> quadra lotada. O Lula faz um discurso assim lindíssimo é. para minha entrada. Foi você, né? Junto com a a economista que foi para Portugal. É, no, no é não sei. É, foi, falando. foi, foi. Eu, eu, eu com ela. Você estava lá? Não, eu vi, eu fui na não, televisão. Foi vi, um vi. Bom, eu, ah, não eu sei, eu vi. Isso eu é. vi, eu vi na televisão. É, então, é. aí foi, vi, vi. foi lá, acho que foi, se não me engano, dia 12, 12 de, de agosto de 2017. Foi a minha é, oh, filiação. Que é. eu, eu lembro quase o aniversário do vídeo. É. Uhum. é, Eu lembro que foi. A gente conversava muito com. com depois com... Um amigo do nosso, é, de português, que ele foi encantado quando o Lula tava na cadeia, né? Ele falou: Gente, gente, só pra gente podia contar. O que, foi que aconteceu? Recebi uma carta nas mãos dele escrito por ele é, muito muito não ser humano foi, né? não foi digitada não não foi ninguém foi a mão dele é, e é, assim muito ele bacana. quase que me, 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 me consolando por ele estar preso não e foi legal porque tudo que, que tudo que fez fez é tudo que aconteceu é, lá você chorar lá lembrar disso tudo você fazer a crônica chegar nele né isso é. deve passar na sua cabeça no dia lá da palestra. Lá muita da coisa, império. muita, muita, muita é, coisa. Gente. Então, é, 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 essa minha vida de escritora me levou para a vida política. É. Né? Foi escrevendo que eu me tornei hoje deputado estadual. A que vem para bem, viu? Mas você <laughs> também não sabia que essa jornada também tinha dificuldade para caramba, né? Essas candidaturas. Muita coisa. Foi uma nova faculdade. É. Fazer campanha em plena pandemia. Foi muita foi coisa. Isso, é? fa, fa, primeiro fazer campanha, né? Eu falei aqui já em algum momento que eu nunca pedi nada para ninguém. Então, daqui a pouco eu me vejo tendo que pedir voto para todo mundo, <laughs> né, para quem eu não conheço. E isso para mim foi muito difícil. Eu ter que pedir apoio, porque político quando você está em campanha você tem que pedir apoio. Né? E eu não queria pedir apoio para ninguém, eu ficava muito sem graça, falei, gente confia em mim, vota, não confia, ok, beleza, Tchau, e bora. a equipe que estava já comigo ficava desesperada, porque eu tinha que ficar pedindo, eu morria de vergonha, vai lá, você conversou com ele, vai lá, pede, pede apoio, pede voto, eu morria de vergonha, eu não, não vou fazer isso de jeito nenhum, eu posso falar para ele que eu sou candidato, se ele quiser me apoiar, aí fica uma questão, não, mas se você não pedir, não adianta, tem que pedir. Eu tive muita dificuldade. Em 2018 eu estava muito dura. E mesmo assim, é, foram muitos votos. Foram quase 40 mil votos na primeira campanha, quase sem recurso nenhum. Né? É. Foi muita coisa. Eu, eu virei é, suplente na alerge. O, o suplente não é nada, mas é muita coisa. Né? Primeiro, porque essa quantidade de votos me projeta para uma próxima eleição. E eu sou, acabo sendo convidada para uma série de coisas, ah, né? tá. partidárias, encontros, não sei o quê. <laughs> e é, eu dando aula então eu fiquei muito dividida em dar aula e ao mesmo tempo ter que cumprir a agenda política com três filhos morando em madureira aquela coisa toda era muita coisa na minha cabeça né em 2020 foi quando eu me mudei em 2019 para o largo do machado né para ficar para conseguir completar essas agendas que eu não estava conseguindo em 2020 veio a pandemia eu fiz a campanha praticamente sem sair de casa porque é, eu estava sendo chamada para vários momentos para falar como educadora, como professora uhum. que eu já estava sendo conhecida. É, para falar sobre pandemia, eu falava ninguém pode sair de casa, só vai voltar à aula se tiver vacina, né? Eu conhecendo a realidade das escolas estaduais, e municipais, eu falei assim, cumprir protocolo, escola que não tem sequer papel higiênico às vezes no, no banheiro, não, vai de... falar pô, que vai ter álcool gel, morreu, distanciamento, é, é máscara, não. eu falei assim, não, não, não tem, tem que, ficar, tem que ficar, em casa, a gente só <laughs> vai voltar quando tiver vacina que não sei o quê. Aí quando começou a campanha, eu fiquei muito sem graça de ir para rua, depois de ter feito um discurso tão, né? Tão forte desse, falando que todo mundo tinha que ficar em casa. Eu falo assim, Agora eu vou sair e ficar pedindo voto? Sem contar que eu cuido da minha mãe e do meu pai, que são duas pessoas idosas, e Deus me livre, levar vírus para né? é, é, eles. Nem todo mundo zuretado da cabeça, em depressão. fala assim: cara, eu não vou levar vírus ainda? Não. Aí eu fiquei fazendo campanha em rede social. É, foram muitos votos, mas não suficiente para ser eleita. Fiquei suplente na Câmara também. A partir do momento que chega 2021, que, eu, que a gente recebe vacina, eu comecei a correr o Estado. E aí teve também essa mudança de, de chave na minha cabeça, eu como política. Eu falei assim: eu entendi que eu pedir seu voto não é, é, não é um ato de prepotência, muito pelo contrário, é um ato assim, de humildade da minha parte. Rafael, confia em mim, vote em mim. Isso eu não estou sendo prepotente, que você precisa, mas assim, para a gente caminhar junto, para a gente fazer uma política trabalhando no coletivo. Se eu for eleita, como é o que aconteceu, eu falei assim: você pode contar comigo, a gente vai fazer, a gente vai aprender junto, a gente vai construir junto. Né? Então, eu entendi que isso não era prepotência, né? era um ato, inclusive, de humildade e era necessário mesmo. Né? Que, que a construção se dava no coletivo. Não era. É, quando eu vejo o Hélico Atakemoto, que foi meu número 13021 da campanha. É, eu via, eu, eu não conseguia nem falar, é, não, eu, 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 não, era nós, nós, nós. Quando tem Helica Takimoto, 3021, é nós. Né? Tudo é muita gente, não é nada eu, é muita gente. Eu comecei a compreender isso e a importância que eu já tinha, aí já tinha um, um caminho político, a importância de ter uma professora, né? uma pessoa que é acadêmica, que tem experiência que eu tive, num local de poder. Então, Exato. eu comecei eu a me empoderar uhum. né, da, da, dessa figura de candidata. E comecei a pedir apoio. E aí se deu essa construção. Eu pedindo apoio, de fato, liguei para quem eu podia, e <laughs> sabe, pedia telefone para todo mundo, e pedindo apoio. Para se juntar a esse projeto eu coletivo gigantesco. Mas né? então, é uma coisa boa da Érica é, também, tal. como professora, porque todo mundo se juntou muito os professores, né? A gente precisava de uma representatividade na Câmara, né? Então, muitos professores votaram muito em você, falavam muito em é. você, votaram na Érica, porque Eu estou trabalhando muito pela classe. A gente classe. precisa de alguém da educação lá dentro, né? É. Quanto mais gente da educação a gente colocar, melhor para a gente. É, eu ah, vejo tem... todo dia que eu estou lá, a despeito de serem dias assim extremamente difíceis ou X, eu vejo a necessidade. É, Deus está lá com a equipe que eu tenho, que é a equipe que eu tenho também é uma equipe extremamente qualificada, com muita gente, com muita experiência, sabe? E eu vejo a importância da gente estar lá fazendo o trabalho que a gente está fazendo. Então, foi. É, foi As e, assim, pautas, dia né? sim hum. e dia também. Eu no plenário, eu estou falando sobre os professores, sobre a categoria, sobre a gente não tá recebendo piso, eu estou me articulando, estou sempre resolvendo algum pepino é, de alguma escola, alguma questão, sempre muito Todas, todos os lugares que eu vou, né, eu estou falando sobre a gente melhorar a educação municipal, dependendo do município, né, que são todos que estão também é, precisando melhorar a estrutura. Venho com a minha experiência do Cefet, <coughs> né, e venho tentando é, fazer como é que a gente pode melhorar né, a estrutura das escolas, sal, começando pelos salários profissionais. Tem uma coisa que eu também acho importante é, e que eu acho que você tem dado mais relevância, mas que foi algo que você nunca usou também politicamente. Que é a questão da pauta da inclusão, né? Você é uma pessoa que teve que se adaptar né, na vida e no mundo que a gente tem desigual. A partir do que a gente podia considerar como uma deficiência, né? Se a gente pudesse falar assim, é, que é algo que a gente também tem que requalificar o tempo todo na sociedade. Mas você tem esse problema com a sua escuta, você tem essas suas questões que, dentro do Poder Legislativo, você também pode e deve né, usar é, essa tua notoriedade e essa sua capacidade de aprender. Isso é uma coisa muito bacana que eu vejo na Élica, né? A Élica, eu lembro que uma vez, durante a campanha, a Élica me ligou e falou assim: olha, Rafael, eu, eu não sei se a gente vai ganhar, mas eu tô disposta a aprender com isso, você está disposto uhum. a me ajudar a, a aprender, eu acho muito significativo você se colocar nesse aspecto. E eu queria te perguntar, como é que está sendo esse desafio atualmente, como é que está sendo, de certa forma, é, esse reconhecimento da representatividade que você assume ali, e quais são os seus compromissos agora, nesse momento, sei que está tudo muito novo, assim... Com Relação à educação, a educação, inclusiva, sobretudo, né? inclusiva, exatamente que eu ia, que é, mais é abandonada, né? Os desafios são muitos. O fato de eu estar muito sensível com a pauta da inclusão não tem a ver de eu ser uma pessoa também com deficiência, né? Eu sou uma pessoa surda que só ouço bem com próteses auditivas, que é uma. Essa deficiência eu posso falar muito, muito sobre ela, mas não por isso faz eu ser professora, cidadã, é, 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 de suburbana, né? Eu, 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 quando as crianças eram pequenas, eu ia na padaria, com levar a criança num, num carrinho, eu não conseguia chegar na padaria, porque não tem calçada para isso. É. Toda toda hora eu tinha que meter o carrinho na rua, né? E a gente sabe que que qualquer lugar tem cadeirante. Então, é, essa pauta da inclusão <coughs> é uma pauta que sempre foi muito sensível como professora, né? Eu fui, fui professora de cadeirante. O Cefet teve que se adaptar para receber, né, o, o Lucas lá. Depois disso, tivemos outros cadeirantes, mas é, assim como alunos cego, cegos, alunos com é, com transtorno do espectro autista, alunos é, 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 surdos também. Então a gente tem várias deficiências que, que a gente é, é, tem precisa conviver com ela. É bom que se conviva, né? Que a gente, é, enfim. A sala de aula reflete sociedade. né? A gente está falando de uma sociedade que, pelo menos, 25% tem algum tipo de deficiência, acho que até mais do que isso. Uhum. É, então, é, no, no meu caso especificamente, o fato de ser uma pessoa que, que ouve com prótese é, é uma confusão na minha cabeça. Porque a prótese é diferente de óculos. Óculos, quando você coloca, você é, ou uma lente de contato, você passa a enxergar o mundo como uma pessoa que uma vista boa. Né? A prótese auditiva não, a prótese quando você coloca, é, o, o, o que você ouve é como se estivesse é, saindo de um radinho de pilha. Não vou nem falar do celular, porque o celular está com som melhor, mas de um radinho de pilha. Então, a primeira vez que eu coloquei a prótese, estava crente que ia ter o meu ouvido natural de volta. Eu lembro que eu entrei em desespero, porque, porque o, o, a gente ouve em infinitas frequências. Quando a gente perde, a gente perde em é, determinadas frequências específicas. Né? A perda auditiva não se dá num, num baixo volume, de uma forma é, uhum. igual para todas as frequências. Então, eu, por exemplo, perdi muito no agudo perdi pouco no grave. Uhum. Quando você coloca a prótese, uma prótese que eu colocava há 15 anos atrás, ela amplifica tudo. Então, um caminhão passava na rua, Nossa. era um helicóptero que entrava na minha cabeça. E era um inferno era um inferno então é. chegava na sala de aula aquela, todo Fica mundo barulhada. falando aí eu tirava aparelho aí daqui a pouco eu começava a falar eu colocava aparelho aí começou o pessoal que eu ficava um tiro e bota de aparelho isso sempre foi uma questão é para mim sem contar é, choveu né, quando chove, para mim é um problema. Eu falo assim Porque pode molhar o aparelho. Né? É, enfim, na campanha, então, foi um, um outro inferno. Né? Porque você está tá fazendo campanha e você está entrando num ambiente muito barulhento. Então, é, amplifica tudo. Aí eu falo assim: tem que ficar trocando a pilha. De três em três dias, a pilha acaba no, quando você mais precisa. Eu já fui assistir peça de teatro, eu já fui assistir cinema. É, e a pilha acabar. Puts. Ai, meu Deus. E a pilha Ai, é um negócio é? desse tamanho assim 2 milímetros. Escurra trocar? Não, não troco, aí eu perdi, né, foi, é, mu, foi muito comum eu perder alguma palestra, alguma coisa, e, e, e assim, no, no início, que demorou uns 10 anos, eu tinha vergonha, então eu não falava sobre isso, então é, muitas pessoas não, né, não, não, não sabem que eu uso prótese, né, então eu não ia trocar, tirar, ficar trocando, hoje não, hoje eu uso o rabo de cavalo, se tiver que trocar. essa é a bateria, né, é carregável, mas, se tiver que trocar, eu faço isso sem problema nenhum. Inclusive, virou uma bandeira que eu faço questão que as pessoas saibam é, e da, e da dificuldade é que é isso. Hoje eu estou com duas próteses que são caríssimas, que me dão uma qualidade de vida muito boa, né? mas são próteses assim, muito caras. Eu tenho 10 mil em cada ouvido. Para conseguir Caramba. hoje é, ouvir. E você conseguiu com recursos próprios? Ou... Com recursos próprios. Nada... Hoje eu sei que o SUS está fornecendo também aparelhos de qualidade. Né? É, mas você tem que entrar numa fila. E assim que eu fui é, eleita, eu falei assim: cara, eu preciso eu precisei mudar, que a gente também tem isso. Esse negócio, cara, então é bom que vai durar a vida inteira. Não, daqui a dois, é igual celular: dois, três anos, começa Caramba. a pifar, começa a, a não, sabe? E você tem que trocar. Caramba. É caro e tem que ficar trocando. Então tudo isso me trouxe assim: é, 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 essa é a deficiência que, que faz parte de mim, né? Eu acabei me aproximando, né, por, por ter falado isso por tantas pessoas... De outras pessoas com outras uhum. deficiências, o ou que conhece pessoas com deficiência. Então, essa pauta entrou. Essa é uma das demandas que eu mais tenho é, no meu gabinete hoje. E que, obviamente, eu abraço com muito carinho. Aí chega. A, aí tem muita coisa, gente. Aí, se a gente entrar. É. Entra na parte da escola, de uma questão que a gente tem, que a questão dos mediadores, que eu também estou atuando nisso. Isso, a mediação né? é extremamente importante. É, é porque para ser mediador hoje, você basta ter um ensino médio completo e pronto pode ser mediador. Eu acho que a gente tem que trabalhar, qualificar as pessoas para trabalhar né, com, com pessoas com e você deficiência. Vê você vê que tem, media, tem mediadores que Eu... trabalham com duas crianças com, com síndromes Eu... diferentes, né? E como é que faz isso? É, a, as deficiências também são, são diversas, por exemplo. Às vezes a pessoa fala assim, ah, vamos colocar um intérprete de Libras, que aí resolve o problema da inclusão para os surdos. E não, não é assim, né, você Tem várias coisas que você não resolve. Como, a, como as pessoas sem deficiência acham que resolve. Porque eu colocando um intérprete, vamos supor, né, uma, uma, uma menina é, que, que seja surda. Aí coloca um intérprete para ficar com ela o tempo todo. Imagina você tá com um intérprete, o tempo todo do teu lado, aí você tá quer eu quero contar, aí eu, eu uma não Confidência havia... para um amigo, é, uma festa, falar, um beijo é... que você deu. É isso. Aí ah. ah, eu tô com um intérprete do meu lado, isso não é inclusão. Não. É. Sabe? E, e até mesmo assim, <coughs> ah, vamos colocar o um intérprete nos hospitais. Às vezes a pessoa tá querendo falar com um psicólogo ou querendo contar uma intimidade. Aí tem que ter uma terceira pessoa hum. nesse local. E muitas das vezes, também quando tem intérprete, a pessoa, ou médico, ou o enfermeiro, ou o professor, fica olhando para o intérprete, não olha de... é para o surdo. É, então, a pessoa se sente o tempo todo excluída. Exato. Isso é o caso da, da, das pessoas com, com surdez, mas tem as pessoas que têm problemas é, é, com, com visão, tem pessoas que têm. É, enfim, as deficiências são múltiplas. E, e a inclusão é algo que não é simples fazer, e ao mesmo tempo extremamente simples. Né? Fazer o um mundo melhor. É, requer vontade política. É, e aí eu estou atuando, é muito... eu sempre falei: falta vontade política. Uhum. Então, hoje, se faltava vontade política, vontade política tem. Então, eu estou nesse meio. Só que é, não é fácil você se articular que tem uma estrutura toda, que tem essa questão toda de orçamento, que tem muita coisa que tem que ser votada no plenário e tem muita coisa que não passa, que não vai para o plenário porque tem toda uma estrutura ali que, que te amarra de uma de uma série de maneiras, enfim. Mas eu tô é, essa pauta da educação, essa pauta da inclusão, a pauta da cultura para os subúrbios. Hoje mesmo eu estava reunido com, com o secretário de cultura falando o quanto que a, a, a gente é carente de bibliotecas e livrarias. E de Perfeito. equipamentos culturais para fazer lançamento é de livro. Né? Estive hoje com meu amigo, aliás, vou mandar um beijo aqui para ele, Leandro Leal, Sim. um suburbano, que ele estava pedindo socorro porque ele está com um projeto maravilhoso ali para a área ali de cascadura e precisando de apoio político. Então, quanto que é, os, os subúrbios eles precisam de atenção política. Então, hoje eu estava lá com o secretário e falei assim, ó, o que a gente pode fazer aqui? Né? Onde que a gente pode. Como é que a gente vai se articular? Né? É, é, é conversando sobre como é que a gente pode levar é, cultura, ou melhorar a educação, ou melhorar a inclusão é, para os subúrbios também. Né? Aí eu acho que principalmente a Zona Sul precisa, centro precisa, o, o Brasil inteiro precisa. Mas a gente que vive no subúrbio, nos subúrbios, a gente sabe que ali né, é um local que poucos políticos olham, ou só vão para lá para, como o pessoal fala, para pedir voto. Eu não quero. Não estou nesse lugar para isso. Né? Eu estou nesse lugar para conversar com o Rafael e agora com as meninas aqui, Eliane e Palesca, para gente, exatamente, é o que eu falo muito, eu preciso ser demandada. Né? A gente precisa sentar, conversar, fazer projeto e eu vejo como deputado estadual como é que eu posso me articular. Via a conversa, via relações que eu tenho, graças a Deus a gente está com o governo federal que está que aí, que é, que é nosso também. Sou muito bem relacionada com, com alguns ministros, eu, inclusive com o presidente, né, isso é um privilégio. Então, é utilizando essas relações para ver o que a gente pode trazer para a gente, e no caso para as pessoas que mais precisam, que eu considero né, é, os subúrbios do, do município do Rio e também. Interior do Estado, né? Que a gente hum, tem sim. muita coisa no interior. Às vezes a gente fala tá assim, pintado, eu falo, às mas... vezes, de madureira, de cascadura, e a gente vai para determinadas <laughs> regiões do interior do estado. Aí madureira vira ipanema, é, entende? É Aí você vê que tem muitos lugares extremamente carentes. É para isso. É eu... nesse momento que você sente orgulho do seu voto. <laughs> é. ah, eu sei que o nosso tempo está apertado, Oelica, mas isso. eu gostaria que você falasse um pouco, assim, brevemente, rápido, por causa do tempo, de uma pauta ambiental da. da... Você não come carne também? É, eu não. também não como. Você mas você, dizer? já que você está empoderada, é só eu que falo. Se não, não. É que brincando. eu falo. É que eu falo da. Auto ambiental e eu sou apenas a... e uhum. você já que é uma mulher já empoderada <laughs> eu queria eu gostaria que você falasse mais um pouco brevemente diz que é importante, eu acho uma coisa importante quando eu soube que você que as pessoas têm no come né? ah não come carne não mas essa pauta ambiental é importante pode ser breve eu sei que não é, é, é <laughs> então você pode é, a, a, você é pode se tornar vegetariana por, por vários meios uhum. né pela causa animal Exato. né porque tem uma questão filosófica inclusive nisso né o que o que justifica eu achar que eu tenho direito de matar um bicho para sentir um prazer de comer Exato, né uhum. que tipo de superioridade é essa quem né quem quem, quem falou que eu sou tão superior a ponto de, de uhum. cometer né, um, é, um, um, um essa maldade, toda essa crueldade com os animais, uhum. que tem animal que nem vê a luz do dia, né? Então você pode entrar é. por essa pauta. Não quero fazer Exato. parte disso. Né? Que foi a minha. Uhum. Eu entrei por aí. A minha Mas se não, é fosse, essa também. É, se não fosse por essa questão, é, vou tempo? chamar de filosófica, já tem tempo, já está comendo para 10 anos. Okay. Uhum. É, se não fosse por essa, essa pauta né, que eu vou chamar de filosófica, você pode ir pela pauta ambiental. Uhum. Porque hoje a gente está aí vivendo né, é nem aquecimento é global, já é ebulição global, como o pessoal está falando, e se sabe o quanto que a agropecuária contribui para isso. Uhum. Né? O quanto é, esse, esse mercado de carne, que é extremamente excessivo uhum. contribui para aumento dos gases do efeito estufa. Então, é, no caso quando você vai discutir com quem está discutindo pauta climática, eles não propõem nenhuma dieta vegetariana. A dieta que eles propõem é uma dieta flexitariana, é. porque você pode comer peixe. Tem alguns cultivos, alguns cultivos de peixe que são uhum. sustentáveis e você pode comer carne, mas não, não é comer carne todo dia, uhum. é comer o um, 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 um razoável, né, para a gente conseguir reverter o efeito que a agropecuária causa é, é, no, no, no na, na atmosfera gases de efeito estufa uhum. é você comer tipo assim um bife a cada um mês é reduzir muito o consumo então se não for pela pauta né é, é filosófica sentimental né ambiental. que te toca quase que religiosa essa pauta vai pela pela pauta ambiental, ambiental. eu eu parei parei não sinto a menor falta eu incrivelmente tenho... não sinto a menor falta dá para viver muito bem é, sem comer carne mas assim, não é uma coisa que eu não papo fácil de ter, é, porque você complicado. mexe com o dia a dia da pessoa. Exato. Né? É, falando. Mas é bom saber. <risos> não, <risos> impressionante, porque a gente tem muita coisa pra perguntar pra Elica, só que a gente não tem, você tem, tem que tempo. Você tem, tem que voltar hein? papo bom, papo um bom, papo bom que acaba rápido. A gente livro, vai rápido. fechar rápido. ainda, calma aí. Uhum. Mas eu queria falar, olha, a Élica pode voltar aqui pra falar do relacionamento dela com o Pipo, falar. A Elica pode <laughs> voltar, voltar pra aqui casa, porque ele acabou de chegar. dela, cantora. Eu li um texto da Elica na. Da Facebook, ai que lindo, me me me, me propôs um relacionamento, Ah, fazer leva assim, eu tenho ah, que imagina, esqueceu, gente, não. Que... que texto super interessante dar vocês dois em Brasília, ah sim Sim, então, tem, tem a história. Inclusive, né? Ele acabou de chegar de Brasília agora e agora começa a ficar ansiosa para voltar para casa também. Isso é outra coisa, né? É, eu estou ah, deputada, é mas eu continuo sendo né, esposa nossa, barra nossa. namorada, mãe de três filhos, filha né, de mamãe <laughs> e de papai, que são suburbanos, que eu tenho que visitá-los sempre. então Não a... esqueça de professor escritora. Professora, escritora. Professora, <laughs> e escritora. Então, Legal. é muita coisa. Mas, assim, essa parte política só para finalizar aqui que a parte que que está muito atual na minha vida né foi uma, esse momento foi uma, um momento assim, de muito aprendizado para mim de fato né o que, que o que faz uma deputada o que faz uma presidenta da comissão da ciência e tecnologia o que faz uma líder da bancada do pt né é muita responsabilidade que eu vim com o gigante com 95 mil votos isso é muita coisa então eu eu, eu trato isso mas com muita muita mas muita atenção sabe é com, com muito empenho com muita responsabilidade. Então, quando eu cheguei aqui você falou assim, eu votei em você, eu falei assim, cara, eu levo isso muito a sério, né? uma pessoa depositar de tá mesmo a confiança, eu não posso, eu não me sinto no direito nem perto disso de trair essa confiança. Eu preciso ser a melhor deputada para você. Eu preciso estar acessível para você. E assim eu tenho trabalhado sempre. Isso quer dizer o quê? Que eu trabalho, tenho trabalhado muito, né? praticamente segunda a segunda, 24 horas por dia, estou aqui com duas pessoas que me acompanham e sabem como é que é o meu dia dia a gente sai cedo de casa volta tarde tem não tem sábado não tem domingo não tem feriado né a gente tá é, ou, ou quando quando tem um tempo livre é fazendo prestação de conta nas ruas é panfletando olha olha tô, tô aqui né tô à disposição se precisar me demandar tá aqui meu telefone tá aqui o um endereço do meu gabinete porque eu entrei para isso né para gente para gente fazer de uma forma diferente e como eu falei aqui trabalhar no coletivo. Então é, essa é, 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 dar essa devolutiva para quem votou para mim e pedir sempre para eu ser demandada, né? é, Eu acho que isso faz, faz parte do do, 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 de como, do meu modo de operar de hoje. Uhum. Né? Você está sempre acessível. É, e, enfim, estou aqui para servir. Isso é importante, meu amor. Quando a, gente, quando a gente, quando for votar, vamos votar na Érica. Vamos votar na Érica. Vamos votar na Érica. Mas é, é vai, peço, é peço, peço, por favor. vai o cabelo eleitoral. Ah, de Olha, é, vai acompanhando... Ir, assim. É, vai acompanhando o meu na trabalho. Na Érica, né? É professora, cá, não, para acompanhar o teu trabalho, qual é o melhor veículo, Érica? Que, como é que você quer? que as pessoas te sigam por onde qual é o melhor Olha, lugar para a rede estar com... que eu tenho tô tô mais atuante agora é a rede que está mais bombando eu acho que é o Instagram Sim uhum. né? é, o Instagram eu vou colocando a parte das coisas que eu faço que eu faço Sim. muita coisa hoje eu fiz o dia inteirinho eu, eu tive reunião hoje né e eu acho que vai ser publicada uma reunião né é, é, que que eu que eu tive então é, mais o Instagram né a gente tem aqui os nossos tem... Tem o, o, o meu, meu gabinete lá. A gente está na Rua da Ajuda, número 5, na Lerje. O gabinete é 1103. É, vocês podem ir. O gabinete é nosso. A gente trabalha com portas abertas ali. A gente tem o nosso tacfone, né, para quem é bom, quiser, hein? o DDD sabe é 21, o de 21. sei. DDD 21, DDD 21 é 9, 9898, 9898 13021. 13021. Oh. 13021. Então, é, qualquer demanda que tiver, pode nos acionar por esse telefone. É, enfim, é, a gente tá e eu estou pelas ruas, estou sempre colocando, a gente faz no próprio gabinete, quando estou na rua, a gente tem, sempre está fazendo prestação de contas do mandato, com tudo, todos os projetos de lei protocolados, né, como é que a gente está caminhando, é, com quem que eu estive, com quem eu, eu me reuni, né, para fazer, enfim, tentando ser o mais transparente possível, é o que a gente está tentando fazer. O mandato está vindo assim e trazendo sempre, uma vez professora, sempre professora, essa pau da educação. <laughs> dia sim, dia também, eu estou falando sobre isso no plenário. E volto a dizer: cada dia que passa, né, a despeito de eu estar em ambiente muito hostil. É, um ambiente muito difícil, eu tenho a certeza da importância né, de ter uma professora na LERJ. É extremamente importante. Uma professora, uma mulher, já com uma experiência de 30 anos, e está ali falando com propriedade, eu que vivi a escola particular, a escola estadual, a, a escola federal, eu consegui falar sobre essas diferenças e a necessidade de você transformar, de você melhorar a vida dos profissionais de educação. E no caso hoje, no mundo pós-pandêmico, a gente melhorar a saúde mental Sim. das pessoas que está todo mundo ainda meio zuretado da cabeça uhum. isso também é uma coisa é né que é uma pauta que a gente precisa se debruçar é, é bravo Elga muito e obrigado a, mesmo o ah, é que, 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 que você trouxe para pra gente manhã aí manhã ver Elga eu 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 tem ser muita coisa é tem muita coisa eu trouxe aqui os dois é, os dois o como dialogar com o negacionista Sim. aliás o primeiro <laughs> o primeiro capítulo dele eu vou dar já um spoiler é é um é, Pode é um... dar spoiler, Élica? É, Pois é, eu não sei se eu vou dar spoiler. Não, não vou dar spoiler ah, nenhum, não. Ah, tá? Mas vai lá, comprar Mas você. assim, é o título, é uma pegadinha, né? Que eu vou fazer aqui um, um debate sobre, sobre a ciência, né, é, Aqui, porque eu, no, no, na pandemia, quando começa, é, esses negacionistas do outro lado vem os cientistas, mais defendendo a ciência de uma forma que eu acho muito arrogante também. Né? Então, eu não concordei com essa forma como os cientistas estavam defendendo a ciência. Então, na verdade, esse livro aqui é um debate sobre é, o que vem a ser ciência. É né? E como a ciência é humana. Hum. Inclusive as ciências exatas também. Eu venho falando do cuidado que a gente tem que ter com isso. Esse livro aqui, Mas Nós Somos aqui é? a Baixa Tempestade. Assim. Olha aqui, ó. ó, ó. Aí, então, tem câmera para mim? Olha que bonito, okay. ó. <laughs> esse livro aqui nós somos a tempestade foi são várias crônicas textos que eu escrevi ah, que é, na internet que viralizaram do campo político E esse livro aqui eu tenho maior orgulho dele muito carinho porque quem fez o prefácio foi oh Olá. nada mais nada menos que quem é que... e ele, quando ele fez o prefácio é, ele leu meu livro ele estava na cadeia aí ele ele ah. escreveu é, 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 esse prefácio eu fiquei assim, extremamente emocionada que foi é, eu mandei o livro para ele pedi para uma pessoa ir lá né e a pessoa é, trouxe é, eu falei assim vê se ele pode fazer o prefácio também e trouxe o prefácio escrito fiquei extremamente emocionada Legal. e aqui nós somos a tempestade que é um livro ah. da minha vida política foram que esses massa, dois aqui acho. que eu trouxe Muito aqui bom. que Gente. fica aqui. Procurem Élica Takimoto, procurem o livro dela, procurem dialogar com ela e a gente está sempre aqui, né? Feliz, contente de poder ter presença oh, como uma da Hélica. Muito obrigado. Imagina, prazer, gente. Já queria que você monte. Quem ainda bom. faltou assunto. O ah, papo bom acaba, não acaba, meu filho. Mais, tá mais pra ter. frente, mais pra frente. Faltou, faltou Elika, muita coisa. Muito <laughs> obrigado. Vamos brindar aqui obrigada, com água nosso vamos. papo de subúrbio. Uh, e a gente tá aí, uh, galera. Obrigado, Giovanni. Obrigado. Muito bom. Muito é? bom.